Fala, minha rapaziada, aqui Pablo do Criatório Demais, passando para compartilhar algo muito interessante a respeito da Top 1 do Brasil, a Super Prêmio da Tal Pássaro. Tá aqui um pacote 4 kg, a gente coloca em um recipiente maior para facilitar a retirada. Tá aqui, eu já coloquei no potinho. Olha que beleza de semente, grãos selecionados, limpos, maquinados, prontinhos para ser servido para os seus melhores coleiros aí. Aqui, no caso, tá o nosso principal galador aqui, que é o nosso Frank Jukes. Eu estava limpando aqui, galera, a prateleira e eu notei algo muito interessante que eu não tinha parado, né, para ver na prática como que iria funcionar. A questão do desperdício. Rapaziada, eu fiquei impressionado, eu deixei proposital aqui, limpei a prateleira ao lado aqui, deixei aonde ele costuma comer e as cascas caem aqui do lado de fora. Se você for observar, rapaziada, a gente vai ter todos os grãos que tem aqui na mistura, certo? A gente vai ter aqui descascado, ou seja, o aproveitamento 100% dos nossos coleiros aqui. Você vai ver, ó, casca de alpiste tá aqui, a gente vai ver casca de perila, casca de painço preto, casca de painço vermelho, casca de painço branco importado, casca do painço verde. Tem todos os grãos estão aqui, galera, consumidos pelo nosso coleiro, ou seja, o aproveitamento 100% dessa mistura que é a Top 1 do Brasil. Essa vale a pena você ter no seu plantel. Valeu, rapaziada, tamo junto! Fala, fala, meus amigos, aqui Pablo do canal É Demais com mais uma entrevista e hoje tá relampejando tudo aqui, rapaz, tá caindo relâmpago para tudo quanto é lado e a gente tem o prazer e o privilégio de trazer esse cara aqui fenomenal, que é o Gilbert, direto lá do Espírito Santo. Marataíza, a terra que surgiu o fogo selvagem. Ó, profecia, hein? Fogo selvagem saiu do Espírito Santo, de Marataíza. E relâmpago saiu de Marataíza também. Eu estava conversando isso com um ex-dono do Fogo Selvagem, o Vaninho, que revelou ele aqui. E o Vaninho falou, na minha opinião, é outro Fogo Selvagem que vai sair para o Brasil e vai mostrar aqui para o que veio, que tem história. Ali tem bico também. E não é polêmico, não é nada. Canta. Canta lindo demais, né, cara? Canta lindo demais e o Brasil inteiro aí tomou conhecimento. Você já tinha falado na live anterior... talvez o conhecimento dessa ave era somente local, mas aí está provado. Agora é a nível nacional, né? Mas já sabia que ia sair já, ia sair pro mundo. Esse passarinho vai sair pro Brasil, vai sair com força. E Thiago, pô, cara fantástico também, conheci, tive o prazer de conhecer o Thiago. Cara do bem, um cara amigo, parece um cara gente boa demais, muito simples, muito simples. Só é guloso, né? Quer tudo. Não pode ver nada, o bom ele quer levar tudo, né? É, mas quem não gosta de bom, né? Quem não gosta de bom, ainda mais... E outra, aquele passarinho ali vai ser o destaque dele, tá? Eu tenho certeza que ali é... Porque não tem polêmica, ele canta e encanta. É muito difícil você juntar a velocidade que ele tem com o estilo que ele tem. Ele canta o tempo inteiro. Ele cantou lá no torneio general embaixo, espantado. Não é ali que ele canta. Ali ele canta pouco. Só que fala, pô, mas cantou pouco, cantou 200... Ele cantou pouco. Ele tem potencial para muito mais. Ele classificou comigo com 300 e poucos cantos. Ele passa 30, 35, 40 cantos na roda, em cima do outro, gritando em cima da cabeça do outro, sem parar. E outra, não tem polêmica de marcação, qualquer um marca, não tem esse negócio de falar, é complemento, é chamado, não tem conversa. Ele é canto mesmo em cima do outro, estilo velocidade. Ali é estilo velocidade. Ô, Gilbert, cara, a pergunta de início é... Eu tinha falado para você que ia começar com outro assunto, mas enfim, não tem nada preparado aqui que eu falei para você. A gente vai citar o assunto e a gente vai conversando sobre ele. A pergunta é,
A gente que já acompanha aí o Thiago, que tem contratado aí o Thiago, para quem não sabe, o Thiago Rogue, né? Aguardo. Me perdoe se eu errei a pronúncia do sobrenome, viu, Thiago? Aí me falaram que é Thiago Og mesmo. É Hog. Og. Og, né? Com o, em, Pelo que ok. me falaram, é Og. Certo. Então, todos nós já estamos aí acompanhando o Thiago, um cara que tem contratado, né, ótimos coleiros, ótimos trinca-ferros, e a gente sabe que o cara gosta de viajar nacional. E para viajar nacional, a gente sabe que a ave precisa vir cedo. E quando a gente fala cedo, é pelo menos em agosto, já está bem para. Normalmente o nacional começa, quando não, finalzinho de agosto, pelo menos em setembro, o nacional já está acontecendo. E a dúvida é: o relâmpago é um passarinho com esse perfil? E você é o cara mais qualificado para falar sobre isso, porque você conhece, como você disse, passarinho de frente para trás, de lado, de banda. Esse passarinho pode atender o Thiago para viajar nacional? Olha, com relação à viagem, ele é um passarinho fantástico. Pra você ter ideia, ele tá viajando desde sexta-feira do carnaval, sem parar, eu conto a história todinha, trajetória desse passarinho, desde sexta-feira do carnaval até ganhar o torneio, até ficar em segundo lá no torneio geral com a cantada de 290 e poucos campos. E é um passarinho que aguenta a viagem, aguenta tudo. A questão de aprontar cedo, eu acho que não é questão do passarinho, é questão do nacional feito na época errada, como eu já te falei isso na outra live que nós fizemos. Eu penso que favorece muito o coleiro que canta frio. E o relâmpago, todo mundo sabe que é um coleiro que canta brigando, canta pegando o outro, canta para matar o outro. Ele não canta frio. Então isso não favorece ele por não cantar frio. E no início de temporada, a maioria dos coleiros que cantam frio levam vantagem, saem na frente. Mas eu acredito que dá para fazer um trabalho nele, ele vir bem cedo sim, porque a muda dele, o Pablo, é muito rápido. Ele faz a muda muito rápido. É, 2 meses a muda dele tá enxuta. Começou caipendo 2 meses e já tá enxutinho, enxutinho, coisa mais linda do mundo. E não faz repasse. Então isso vai favorecer também. Não é um passarinho que faz repasse. Ele terminou a muda dele em julho, para início. Em julho ele já tinha terminado a muda dele e já tava cantando aqui em casa, entendeu? E não fez uma repasse até agora. Ele deve ir para muda. Se continuar puxando, eu acredito que ele vá para muda em final de março. Eu vejo a temporada de coleiro de novembro a março. É o que eu enxergo da temporada de coleiro na minha região aqui, não sei nos outros lugares do Brasil. Agora a gente sabe, tem gente que trabalha passarinho com iluminação, trabalha passarinho com aquecedor, trabalha passarinho com outras coisas. E tem um macete também que faz o relâmpago aprontar mais rápido. Se quiser aprontar ele depois que ele sai da muda, sei lá, tem que dar um descanso pelo menos de 1 mês depois que sai da muda, eu penso. Mas tem um macetinho que eu passei pro Thiago que vira a chave dele para ele aprontar também. Que não é difícil de fazer, não. Passa sim, passa sim. Em 15 dias ele fica pronto. Eu acho que ele vai vir forte nacional, sim. E ele aguenta a viagem, ele aguenta o desafio. O que ele fez comigo no Entendi. Nacional era Cruz também, ele e o Estrela também. Os dois viajando dentro do porta-malas do carro. E cantou. Viajou também dentro do porta-malas do carnaval e cantou. Não tem conversa, não. Ele viaja para ele, é tranquilo. É tranquilo, né? Show de Tranquilo. bola. Já já vamos falar sobre essa transferência aí, né? Teve um motivo maior, né? Que o Chilo te explicou pra gente. E quem tem uma ave dessa aí, realmente, quem ama torneio, né, cara, realmente tem que ter um motivo muito à parte disso para poder transferir, porque Ama a ave, ama o torneio. eu tiro, porque, poxa, eu tenho um passarinho aqui muito bom, que eu estou completamente apaixonado, que é o pendrive, que longe de chegar nesse patamar aí, só de pensar quando alguém chega, sonda, eu já começo a tremer as pernas, Eu já vi muito imagino. show do. Eu já vi muita cantada boa do pendrive ali com o Cleito ali, antes de chegar para você aí, passarinho. Você ajustou um pouco mais ele ainda, mas o Cleito também é um cara de gente boa demais, fantástico também. E o pendrive é um passarinhaço, tá, Paulo? Você tá com a. Vai Uma crescer joia muito na aí. mão. Ih, E aí muito. eu fico pensando o relâmpago aí, né? Estrela. Você é um cara apaixonado por torneio, gosta do que faz, então realmente não é um cara Tem o Mister também que de chegou agora. não é um Mister também, cara. depois eu te mandar o vídeo no Mister, você vai ficar apaixonado também. E pelo que a gente vê falar aí, você não é um cara de negócios, né? Um cara Não, não. comerciante, não, né? Pelo contrário, gosta. Né? Então, realmente teve um motivo maior. Mas vamos lá. Ô, Gilbert, cara, eu fiquei pensando assim, poxa, não é só você não, mas parece que é tão comum, é tão fácil aí no Espírito Santo
o pessoal aparecer com passarinho velocista dando pancada. E parece que é tão. Esses passarinhos de vocês parece que é tão fácil dar 200, cara. Ô, Chilbert, cara, ensina pra gente aí, velho. Qual é o segredo de achar? Onde você acha esses passarinhos? Como que você garimpa? Eu acho que eu te perguntei isso na live passada, mas não vale a pena a gente comentar de novo. Então, Por exemplo, peraí. Porque hoje um amigo me mandou um vídeo aqui oferecendo um passarinho. Rapaz, o passarinho no prego, passando mais de 20 cantos. Aí eu fico pensando, ali é a hora certa de contratar? É assim que você contrata? É no prego? É na estaca? É na uma varanda de um amigo? Fala pra gente aí um pouco sobre esse segredo de contratar grandes velocistas. Pablo, tem um amigo aqui chamado Joelson, que o mérito é muito dele, Joy. A gente conhece ele como Joy. E Joy é um cara que bate o olho no passarinho, ele na estaca e põe o passarinho que ele sabe que vai dar bom. Ele tem um olho clínico. E assim foi com o General, com o Relâmpago, com Estrela também foi dele, o Bruto também foi dele. Vários passarinhos que eu ponhei foi na mão dele. E ele é um amigo que eu tenho, mas amigo e irmão, eu vou na casa dele, almoço com ele. Rapaz, é amigo mesmo. É meu amigo. E assim, ele também. Eu acabo apanhando muito o passarinho dele, apanhei o backup dele também. Porque, mas eu só pego o passarinho geralmente, Pablo, quando eu já acompanhei a roda dele, já umas quatro, cinco rodas do passarinho, e já sei que mais ou menos é aquilo dali que eu preciso. Aí eu termino de lapidar, entendeu? O Joy põe o passarinho e bota cantar. Ele tem mão boa também, bota o passarinho tudo cantar, e eu termino de lapidar. É mais ou menos assim. Igual o Relâmpago, na época eu apanhei metade dele, ele foi me oferecendo, não apanhava, não apanhava, aí quando eu vi um negócio lá em Iconha, não, eu vou apanhar, fui lá e apanhei metade, deixei com ele, depois apanhei a outra metade e peguei para trabalhar. E dali para cá eu vim trabalhando no Relâmpago, entendeu? Mas é um passarinho assim que eu fiquei apaixonado, é o único, Pablo, que eu tinha tirado para mim. Falei, esse passarinho não é para negócio, eu não passo. Aí eu cheguei passar para o Moisés, de Anchieta, um amigão que eu tenho também, um cara. Rapaz, fantástico. Você conhecer ele, isso aí é fantástico. E depois põe ele de volta. Falei, não, mas aí eu só para achar esse passarinho, se você for passar, me fala. Aí ele falou, não, eu posso pular e põe ele de volta. Foi conseguir pôr de volta o passarinho, falei, nunca mais eu passo. E assim fui rejeitando proposta, não passava de jeito nenhum, até que começou a ficar muito visado, né? Que ele já classificava, já tinha sete, seis classificações acima de 220. E assim, muita classificação acima de 220, final 250, 220, 200. Só que não cantava. Relâmpago, desde novo, ele cantava 5 minutos, 7 minutos, ganhava o torneio. Nunca precisou cantar muito tempo. E ele era muito espantado, muito detalhe, coisa e tal. E agora foi amadurecendo, e agora no final acabou o ajuste dele, que ele veio dando porrada. E depois que ele deu 300 e pouco na classificação e 300 e pouco na final, explodiu pro Brasil. Explodiu. Na hora que explodiu, fiquei muito visado. Tinha muita gente querendo apanhar de fora, coisa e tal, e ele estava muito conhecido. São tudo pessoas de bem, não estou falando que essas pessoas fariam nada, não. Mas assim, aconteceu um episódio aqui em Mimoso, fica a 60 quilômetros daqui, 60, 70 quilômetros. O cara tinha um trinca-ferro muito bom, tinha saído, estava cantando muito, e não passava preço nenhum. E foram dentro da casa dele, com armados, pegaram o passarinho, roubaram o passarinho, ainda conferiram o número do anel ainda na hora de levar ainda. Entendeu? Botaram lá na cabeça da mulher dele, dos filhos dele. E eu viajava, viajo muito, vou para casa dos meus pais, vou para casa da minha sogra com um passarinho. Onde eu ia com ele. E ia para os torneios tudo com ele. E sempre rodei muito festivo, não fico num clube só. Se você pegar o resultado de qualquer passarinho meu, você vai ver que são em vários clubes diferentes. Não fico num lugar só. Ah, cantou nesse, repete a mexida naquele. Não. Eu vou em outro, eu rodo, eu gosto de fazer amizade. Para mim, o torneio. Primeira coisa, eu não gosto de campeonato, porque campeonato gera muita rivalidade, perseguições. Eu não acho legal. Eu estou no torneio para me divertir, não é para me passar raiva nem fazer inimizade. Então, eu tenho para me divertir. É um hobby meu. E eu peguei o passarinho e fico rodando os clubes festivos. Eu gosto de cantar festivo. Então, não adianta mexer com o passarinho que cante baixo, porque festivos, aqui no Espírito Santo, 150 canos não leva nada. Entendeu? Não leva nada, então tem que ter aves diferentes para esse tipo de coisa que eu gosto de fazer. E eu não ligo de passar em chegar e não cantar. Eu prefiro ter um que tem um potencial muito maior do que aquele passarinho que é sempre aquela. Sempre tem 140, 150. É meu gosto. Não critico quem pensa diferente, entendeu?
Tem passagem para campeonato, cantando 150 todo domingo, ganha um campeonato. Dificilmente alguém ganha dele. Mas eu não gosto, eu gosto de rodar, eu gosto de passear, eu gosto de fazer amizade. Eu sou muito bem recebido nos lugares que eu fui, eu só tenho a agradecer os clubes. E, pô, eu rodo todos os clubes aqui do estado, alguns do Rio aqui, que é a divisa, e faço amizade com todo mundo, sou amigo de todo mundo, converso com todo mundo, resenho com todo mundo. É isso que eu gosto de fazer. Não adianta ficar num lugar só, não é minha praia, entendeu? Tá, mas aí, mas e o segredo? Ensina pra gente aí a contratar. Você não falou, ensina pra gente a contratar. Então, Você falou que gosta de pegar mais os passarinhos já na estaca. Mas isso. aí, na verdade, eu vou te perguntar o seguinte: existe o enganador, aquele passarinho que te engana, que realmente é igual aquele cara perna de pau. Ele nunca vai ser um craque de futebol. É mais Então, ou olha menos isso. só. Um passarinho que, tipo assim, não me enganou, né? Mas mostrou um negócio, fez outro depois, foi o backup, um exemplo. Um fenômeno, passarinho. Fenômeno. O Joy pegou ele, puxou ele, e ele dava 18 cantos com o Joy. 18 cantos com o Joy. Marcava direto 18, 19. 18. Eu vou pagar esse passarinho. E o Joy tava puxando ele no início de temporada com 2 dias de fêmea. E ganhava, não mascava a roda. Mas não tava cantando o que tinha que cantar também, não. Tava cantando 140, 150, 130. Mas não cantava o que tinha que cantar dando 18, né? Sempre dava detalhe, brincar, fazer alguma coisa. E tá bom, vou pegar esse passarinho. Aí o Joy parou de ganhar com ele. Começou a puxar, aí ele voava na final. Puxar, voava na final. E, ué, o passarinho tava certinho, não sei o quê. Joy, quer passar? Quero. Eu fui lá e apanhei o passarinho dele. Trouxe o passarinho aqui pra casa. Puxei, 2 dias de fêmea, igualzinho ele fazia. Mesma coisa fez com ele. Só que aqui em casa tinha um monte de passarinho. Rapaz, eu fui lá e falei, saber, vou botar de manhã cedo a fêmea nele e vou testar. Aí eu puxei, deu 145. No sábado eu puxei, no domingo deu 155. Só que comigo ele dava 12, 13, 12, 13, 12, 13, não passava de jeito nenhum. Mas eu, onde eu fui com ele, eu ganhei de 140, 150 e pouco, ganhei direto. No mascarão, é sábado, domingo, coisa linda. Eu acho, não é que ele me enganou. Eu acho que a minha condução dele é um pouco diferente da do Joy, por quê? Não é o tempo de fêmea que fez ele cantar mais, ser mais lento. Não, não é. É porque aqui em casa, por ter um monte de passarinho, ele se desgastava. Ele cantava de 6 horas da manhã a 6 horas da noite. Eu fiz submissão com ele, não resolveu nada. Pelo pior, foi a pior cantada que ele deu, foi 108. Ele parou de brigar, ele cantava mais brigando, né? O brigar dava gás a ele. Mais gás. Entendeu? E não brigar, ele deu 108 cantos. Aí eu falei, não, não é a submissão dele. Aí eu voltei, tá mexido que eu tava, voltou a cantar. Eu acho que é um passarinho que, se morar sozinho, ele volta a dar os 18, 19 cantos que ele dava. Só que comigo não deu, porque ele morava com um monte aqui em casa e batia de 6 horas da manhã às 7 horas da noite. Sem parar. Sem parar. Um passarinho crônico. E pouquinha fêmea. Entendeu? Pouquinha fêmea foi. No início de temporada, 2 dias. Depois que ele apronta, ele não aceita mais 2 dias. Aí você tem que reduzir o tempo de fêmea. Que é o que aconteceu Entendi. também com o Relâmpago agora. Ele cantou, botava fêmea nele sábado, 10 horas da manhã. A fêmea dele foi fazer uma muda no meio da temporada agora, depois que ele deu a primeira cantada de 300 ali em travessão. A fêmea na quarta fez desabou, puxei ele e mascou. Mascou assim, 150 cantos. Aí eu peguei e fui diminuir, aumentei o tempo de fêmea, que a fêmea estava fria, Isso aumentei o é tempo de fêmea. mascar. Isso Ah, é o relâmpago é relâmpago. mascar 150 cantos. Ô Pablo, não é isso. Vamos lá. Um passarinho passa, ele é 880. Ou ele está cantando acima de 20, ou ele não está cantando. Ele não tem meio termo. Relâmpago dificilmente vai marcar ele dando 10 cantos, 12 cantos. Ele vai estar sem cantar. Entendeu? Agora, ele chega a dar 40, 40 e poucos cantos na roda. Então, um passarinho que canta 150 cantos para ele é 3 minutos. Um passarinho que canta 3 minutos e 15, ele mascou, na minha opinião. Eu penso, Pablo, sim. Eu acho que está de parabéns a pessoa que bota o passarinho para expressar o maior potencial que ele tem. Entendeu? Não é só pela cantada. Por exemplo, eu botar o relâmpago da 150 cantos, eu não estou de parabéns. Já o backup, pelo que ele estava cantando, 150, 160, eu estava de parabéns, na minha cabeça, entendeu? Eu tirei o que ele estava me oferecendo, entendeu? Agora, o backup, se morar sozinho, é outro patamar. Ele tem condição de cantar acima de 200 toda hora. Mas morando sozinho, eu acredito que volta a velocidade, entendeu? Agora sim, eu usei ele só como exemplo. O general, para mim, eu estava de parabéns, porque ele estava mantendo aí 200, 190, 180, e continuou mantendo lá com o Antônio, né? Mas assim, tirei o que ele podia oferecer, entendeu? O Estrela, o máximo que eu tirei dele foi 200 e pouco. Eu não tirei o que ele pode me oferecer ainda.
Então, não estou de parabéns. Eu penso parabéns quando você... O Ilustre, eu tirei 155 dele. Eu não estou de parabéns. Passar em classificou com 186 no estadual. Tirei 155 na final. Eu não estou de parabéns. Cada passarinho... Tem gente que tira 100 cantos de um passarinho que... Pô, tem que dar os parabéns pro cara. Que o cara tirou o melhor que o É passarinho tudo podia aquilo oferecer. mesmo. É tudo aquilo É, mesmo. ué. Então, assim, a gente... Cada um fica dentro da sua possibilidade. Dentro do que o passarinho pode oferecer, entendeu? E a gente gosta do passarinho. Chico, Entendeu? O cara... vamos lá. Então vamos falar da sua temporada aí, ok? Vamos falar da preparação, né? Você, a gente fez uma entrevista há pouco mais de um ano, né? Conforme Sim. mencionei no começo aqui, você falou dessas férias que você já tinha, praticamente você ficou com todos eles aí, acho que com exceção de um baiano, né? Não, Tinha um olha só. baiano. O único que eu não puxei foi o Snipe, tá com o Edinho do Isso, Guarapari. Snipe, O único que eu isso. não puxei. Os outros, todos eles eu cheguei a puxar. Tô, Então vamos lá, faz um entendeu? resumo aí da temporada, como que você fez a muda de cada um, se você fez. Deixou eles mudar em parceria, se eles mudaram cada um num prego, se mudaram do lado da fêmea. Faz um resumo para a gente aí de toda a Rapaz, preparação da temporada. eu penso o seguinte, independente se ele é de parceria, submissão ou não, ele tem que fazer a muda dele sozinho numa gaiola pequena, tranquilo. Encapadinho, quietinho. É o que eu penso, entendeu, Pablo? A forma que eu faço com ele. Eu não deixo fazer muda junto, não. Entendeu? Sempre faz a muda separadinho, numa gaiolinha, quietinho no cantinho dele, encapadinho, pra ele ficar tranquilinho ali, fazer a mudinha dele tranquilo, depois vir bonito. E abrir. O certo é, na minha opinião, você dá umas duas puxadas antes de botar em qualquer tipo de submissão, parceria, coisa assim. Pro passarinho dar uma aprontada, senão você pode atrasar muito o apronte dele. Entendeu? É a forma que eu enxergo muito o coleiro. É o que eu faço. Aí, nesse daí, eu comecei a mexer primeiro. Foi com Ilustre e com Ilustre e com General. Na época, comecei a dar umas puxadinhas neles. Entendeu? Que foi Quando? os que terminaram a muda primeiro. Ah, foi lá agosto, setembro, já tava puxando já. Já comecei a puxar, já dar umas pontinhas. Começou a cantar em casa, já comecei. Deixa eu te perguntar uma coisa. Antes da gente já partir para a parte das puxadas, você fez alguma suplementação, alguma coisa aí dos seus passarinhos durante a muda, não? Então, Pablo, tô usando muito estrusada, alpiste e a mistura da tal pasta. A mistura da alpaça ajuda bastante também. E também eu gosto muito também daqueles alguns comidas separadas, por exemplo, milheto, painço branco, alemão e do painço verde também, separado também. Aí eu ponho da tal passas porque a qualidade é diferente, é uma semente limpa, né, Pablo? Você pode botar a mão, você não vê um pó, você não vê nada. Aí, pô, um pássaro, eu acho que se você não der uma boa alimentação a ele, você não vai ter bom resultado. E outra coisa, você pode até passar um acre, passar um problema, sei lá, um problema É, pro o que ave, é com pior, né? semente ruim. Eu prefiro evitar e dar uma semente limpa. E depois que eu comecei a usar tal pássaro, você vê que a semente é diferente, que é mais limpa, que a qualidade é diferente. Pô, você pega aquele, o painço verde da tal pássaro, pra você ver. Pega o milheto da tal pássaro. Pega o painço O branco, né? O alemão branco é da tal pássaro. fenomenal, né? Rapaz, é diferente, rapaz. Parece que aquilo dali é catado a dedo para fazer aquela mistura ali. Não sei como é que eles fazem para separar aquelas sementes, não. E limpar, não. Mas é muito bem limpo e muito bem padronizado. É muito... A qualidade é outra. E você já Qualidade. derramou o saco e observou o fundo, como é que fica? Fica Rapaz, nada de sujeira, não velho. tem Nada, pó, nada. não. E outra coisa, você pode enfiar a Às mão lá vezes fica dentro. só da própria extrusada e você vai ver que é verdinho, alguma coisa, que a extrusada acaba soltando um pozinho, faz É, eles parte, usam a normal. extrusada verdinha, que eu também uso também. Entendeu? Mas não tem nada, não tem nada de pó, não. Você enfia a mão lá dentro, faz assim, passa, você volta a mão, tá do mesmo jeito, não tem nada, não. Não tem nada de pó no fundo do saco. Você saco de 4 quilos, tivesse pozinho, ia ficar no fundo, não fica. Não tem nada. É limpa mesmo. Ali é diferente. E o Entendeu? Eu relâmpago? falo assim. E o relâmpago? Comeu o quê? Come o quê? Se alimenta de quê? Rapaz, até o torneio do General, eu tenho certeza que foi tal pássaro. Ele saiu daqui de casa tratado com semente da tal pássaro, na gaiola do voador de mexida e na gaiola dele de torneio. Ele saiu daqui de casa na quinta-feira,
foi parar em Aparecida do Norte, e a galera dele já estava tratadinha, que saiu daqui tratadinha já para puxar. Ele ia ser puxado no sábado em Santa Catarina, só que aí eu acho que não pôde ser puxado lá por algum motivo lá, eu acho que não ia ter torneio mais lá, um troço assim, não sei que certinho. Aí o Thiago mandou o cara voltar para lá de Aparecida do Norte, voltou lá para Porto Real. E o Thiago, não sei de que foi, não sei se foi de carro, de avião, de que ele foi para lá, encontrou o Borracha lá, o Borracha, gente boa demais, o cara que veio buscar o passarinho, que cara é bom, cara. Me ligava direto, a gente via conversando sobre mexida, sobre o que ele tinha que fazer com o goleiro, o que não tinha. Chegou a botar na fêmea para puxar lá no sábado. Eu falei, não, tira da fêmea, vê o comportamento dele, tá como, tá assim, tá. Não, volta para fêmea agora, tá o horário para puxar no general lá, não sei o quê. Ia puxar de sábado e domingo. Entendeu? Acabou que puxou só no domingo. Então teve que voltar na mexida para mexer de novo. E no final deu tudo certo. Graças a Deus deu. Fez uma boa apresentação. Só que ele estava meio assustado com alguma coisa lá. Ele estava assustado com alguma coisa que ele estava cantando pro dedo de baixo. E ali ele não rende muito. Mas mesmo assim, pô, 293 295, canta. 293, né? É, 290 e pouco, tá. E o Thiago É queria muito. só 200. Thiago, rapaz, se der 200, pelo Simone Viagem que ele fez, eu tô feliz demais. Eu falei, Thiago, não põe eu passar em 200 canta, não, amigo. Eu não põe eu passar em 200 canta. Eu mandei um áudio sempre aí no dia. Esquece. Não pode eu passar em 250 cantos, de 200 cantos. Eu tenho que cantar mais. Eu quero mais. Esse é louco, não sei o que. Eu falei, então tá bom. Na hora que ele viu o Ele deu passarinho, cantou. 320, ele deu 323 em 10, pô, não foi? Em 10. Na hora que ele viu o passarinho cantar, ele mandou um áudio para mim, emocionado. Aquele áudio, pô, fez muito feliz, aquele áudio dele. Dizendo que nunca tinha visto um coreano cantar daquela forma. Aquela velocidade, aquela posição. Nunca tinha visto. E o torneio não tinha findado ainda. Nem a classificação tinha acontecido ainda. Ele já tinha me ligado já para me agradecer. Me ligado, mandado um áudio me agradecer. Depois do torneio me ligou de novo. Thiago é um cara fantástico, entendeu? Thiago é um cara. Eu acho que tá em boas mãos. Eu estou feliz de estar com ele. Beleza, Chilbert, vamos lá, a gente começa um assunto, vai em outro, corre daqui, corre dali, vai, vamos lá voltar para a sua preparação da temporada, as primeiras puxadas. Sim. Aí você falou que começou a puxar o general e É, o o. Relâmpago até dava umas pontinhas nele também, entendeu? Dei umas pontinhas nele também, porque eu ia pro torneio, eu levava ele. Ele é meu coração, tava ali. E é o que me emociona. O que me emocionava era ele. Entendeu? Os outros passarinhos já não faziam meu coração emocionar igual ele. Aí teve um dia que eu peguei e levei lá no aqui em Marataízes, aqui num sábado. Eu levei o Ilustre, tava casado com a fêmea, não tava enfermando, tava nada em casa. Peguei, botei na fêmea, levei, só pra ver que queria fazer, botar antes de fechar a roda e botar ele. Isso daí num sábado. Ia ter um estadual domingo em Cachoeira. Aí eu peguei, levei o Relâmpago para dar uma pontinha e levei o General para dar uma pontinha. Chegou lá na porta do torneio, o Lúcio começou a escutar aquele monte de coisa cantando, começou a cantar do lado da fêmea. Botei no torneio, Pablo deu um show. Deu um show no torneio, classificou com 156. Não finalizou. E o. Acho que o General já cantou 100, 150, 140, sei lá. E o início da temporada ele canta mais baixo, 140, 150, 130, 160. Foi o que o general ficou cantando no início da temporada. E foi embora. Aí no domingo eu falei, não, vou puxar esse passarinho de novo, no estadual em Cachoeira. Aí o Ilustre classificou com 186 cantos. O Estrela também cantou, só que o Estrela já estava cantando Carretilha. Cantou em Cachoeira, deu cento e poucos cantos, estava cantando Carretilha fria ainda. Começando a querer aprontar. E o general cantou também em Cachoeiro, ganhou um prêmiozinho também naquele dia, se eu não me engano. O general também cantou. Baixo, mas cantou. E aí o Lúcio destacou, né? Porque deu 186 nos 10, mas não finalizou. Não finalizou, não quis cantar na final. Mas é um luxo passarinho. Aí depois eu falei, vou quebrar a cabeça com o Lúcio. Encostei os outros, comecei a bater no Lúcio. Aí o Lúcio, depois que eu comecei a achar a mão dele, ele ficou muito duro. Ele entrava molinho. E depois endurecia na roda, brigando muito. Aí cheguei a tirar até 155 dele. Na final. Nada do que ele tem potencial, né? O potencial dele é muito mais. Só que eu tinha que focar no relâmpago, no estrela e no general. Eu não tinha como mexer, puxar quatro passarinhos e voltava puxando. Tinha dia que eu puxava quatro passarinhos e voltava com quatro prêmios, mas nenhum dos quatro cantava o que podia cantar. Entendeu? Por exemplo, fui em Gargaú, levei quatro passarinhos e voltei com quatro prêmios. Só que eu não.
no festival lá. Só que nada do que eles podiam cantar. Aí eu acabei passando o Ilustre para Rixo, fez uma live com você também. Tá com ele lá Legal. e um passarinhaço. Só que eu não tinha como puxar quatro Como sozinho. que era a puxada inicial do Ilustre e o que que você tentou trabalhar com ele, mas acabou não dando certo? Agora vamos falar o que é que você fica aí no Ilustre. Daqui a pouco nós vamos passar para o General, Tá. depois nós vamos passar para o Estrela e por fim, que é a É mais cereja do fácil bolo, também. nós vamos para o Relâmpago, ok? Então vamos Tá, lá, então, Ilustre. vamos O lá. que é que você fez? O que é que não deu certo? Por que que você não conseguiu extrair tudo dele? É porque eu tava puxando quatro passarinhos ao mesmo tempo. Você não consegue estudar, observar um passarinho só. É muito difícil puxar quatro passarinhos sozinho. Primeiro que nem na hora de marcar você dá jeito. Sorte em mim que eu tenho muito amigo pra me ajudar, muito amigo mesmo. Eu fico doido na hora da marcação. Quatro passarinhos é complicado. E o Ilustre, o que acontece? Ele cantou por acaso, ele tava tão frio no início, que eu levei ele no torneio ali, achei que ele não ia nem cantar, ia botar antes da roda fechar só para dar uma pontinha, ele começou a cantar na fêmea, botei no torneio e deu show. Aí depois fui mexendo o tempo de fêmea dele. Só que a fêmea também dele começou a querer aprontar, entendeu? Aí eu lembro que depois que a fêmea dele tava bem quente, ele começou a cantar muito duro, muito firme. Aí eu peguei ele e falei, vou trocar de fêmea. Só que na sexta-feira, quando eu ia, eu fechei negócio com o Rix para passar ele para o Rix. E eu peguei e falei, Rix, eu já tinha trocado ele de fêmea para puxar aqui no sábado. Você quer que eu puxe? É seu, passarinho, de qualquer forma. Para dar mil cantos, é seu. Posso puxar? Pode. Era junto, embolado. E a fêmea dele prontava. Comecei a trabalhar com divisória, com tudo mais. E você botava fêmea pronta nele, ele cantava muito duro. Aí tinha que botar uma fêmea mais fria e temperar ele. Ia quebrar muita cabeça para acertar. Mas botar cantar ele foi fácil. O difícil era finalizar ele. Aí eu puxei aqui em Marataízes, ele classificou com cento e poucos cantos, deu 140 e poucos cantos na final com essa fêmea nova. Aí eu levei em Gargaú domingo para entregar ele, deu 110, eu acho, na classificação e 108 na final. Só que puxando ele e os outros. Ele, o Estrela, o General e o Relâmpago. Puxando quatro passarem juntos. Entendeu? Mexendo quatro passarinhos também, ao mesmo tempo. E acabei que eu não consegui dar atenção. Aí eu passei para Rix e falei, Rix, eu te passei o passarinho, mas eu te entregar duas fêmeas. Pergunta aí para você ver. Aí eu entreguei duas fêmeas, ele, a fêmea que eu puxei no sábado e a fêmea dele que estava chocando o ovo na gaiola. Que ela botou e estava chocando o ovo. Aí ele falou, mas eu só parei com uma. Eu falei, não, mas ele cantou com as duas, toma as duas. Certo é certo, né, Paulo? Sim. Não importa, o certo é certo. Eu penso o seguinte, certo é certo. Aí entreguei com as duas. Falei, no domingo, aí ficou lá. O Lúcio foi isso daí. Entendeu? E com ele já deu uma cantada melhor? Rapaz, não sei, mas tem cantado sim. Tem finalizado com ele sim. Parece que esse final de semana ele cantou bem com ele lá, cantou molinho, finalizou bem. Mas assim, o Rick tem a mão boa. Só que ele também embarca muito, não dá muita atenção para passarinho, não, porque ele trabalha embarcado, né? E na hora que começa a ajeitar o passarinho, tem que embarcar, fica 15 dias de novo embarcado. Tem os meninos lá que mexem com ele também, os meninos mexem bem também. Vai dar certo, é porque eu não cuido da atenção. Só para finalizar, e como que era a rotina do Ilustre na sua casa? Ele morava aí na tua casa também? Morava aqui em casa. Morava aqui em casa. Tudo aqui em casa. Ele ficava do lado da fêmea, você tentou parceria com ele, submissão, essas coisas? Tentei parceria, tentei sem parceria, tentei. Eu tento de tudo, Pablo. Eu tento de tudo. Eu vou estudando o passarinho, analisando como que ele comporta de um jeito, como comporta de outro. Por exemplo, backup. Backup eu botei na parceria. Foi o dia que menos cantou, ele deu 108 na final. As outras puxadas foi tudo acima de 130. E cantando lindo, pegando. Quando ele cantava brigando, ele rendia mais. Tem passarinho que rende mais concentrado. Tem passarinho que rende mais brigando. Aí a parceria, tem passarinho que na parceria não briga. Tem passarinho que mesmo na parceria ele sai da parceria brigando. Por exemplo, o Bozozinho, quando acertei, foi parceria e saía da parceria cantando molinho, brigando, coisa mais linda do mundo. Eu acho que sim, cada passarinho tem um comportamento diferente, a gente tem que observar. Muitas vezes eu puxo para sair no torneio, não é nem para ganhar torneio, para ver o show, não. É para conhecer o passarinho. Igual aquele negócio do elástico que eu te falei. Muita fêmea, pouca fêmea, mas é queimar dois torneios para mim conhecer o passarinho. Posso dar sorte de acertar? Pode. Mas é sorte mesmo, pura sorte, porque o objetivo naquelas duas puxadas é tentar achar o comportamento que o passarinho faz quando está faltando fêmea e o comportamento que ele faz quando tá passado de fêmea. O pessoal fica me perguntando, Paulo, muito no privado,
no Instagram, tento dar atenção a todo mundo, entendeu? Eu até peço desculpa, pessoal, se eu não conseguir dar atenção a alguém, mas é muito, muita gente, às vezes não dá conta. E o que acontece? Eu faço uma puxada com muita fêmea e vejo o comportamento dele com muita fêmea. O que que esse passarinho faz com muita fêmea? Voa perdido, bate andorinha, vira cambalhota, o que que ele faz? Por exemplo, relâmpago, se eu pesar a mão nele, se eu ver ele virando cambalhota na roda, eu sei que ele está passado de fêmea. Ele passou de fêmea. E quanto mais você passar de fêmea, mais cedo ele começa a virar cambalhota. E na posição que ele está, ele não vira uma cambalhota, nada. Entendeu? E quando ele está com muito pouca fêmea, ele fica focinhando, assim, procurando outro focinhando, perde o bico, fica focinhando. Então eu sei que está com muito pouca fêmea, faltando fêmea. Então, do que o relâmpago me mostrar, eu sei se aumenta ou diminui. Por exemplo, a fêmea do relâmpago foi fazer uma muda no meio da temporada, eu vi que ele focinhou, falei, faltou fêmea, aumentei fêmea, voltei a ajustar, porque eu conhecia ele. Então, todo passarinho, não vou falar do relâmpago agora, que depois a gente conversa sobre ele. Todo passarinho tem um desacerto de muita fêmea e tem um desacerto de pouca fêmea. Eu faço uma puxada, ou com pouca fêmea primeiro, ou com muita fêmea primeiro, depois faço uma com o contrário, vice-versa, para me poder conhecer a ave. Entendeu? E outra coisa também que eu observo muito, Pablo, em acerto de passarinho, é tentar evitar deixar de escutar a fêmea chamando em casa. Porque às vezes você bota o passarinho, sei lá, 5 horas da tarde na fêmea. E ele passa de fêmea, tá passado de fêmea, dá comportamento de passar de fêmea. Aí você vai lá e bota 1 hora da tarde, em vez de botar 5, bota 1, aumenta a fêmea dele, e ele dá como tivesse faltando fêmea. Ué, mas como? Eu botei mais fêmea e tá faltando fêmea? Porque a fêmea naquela semana chamou muito, ou chamou Chamou pouco. mais, né? Então mata, que você já pega o passarinho como se fosse um celular. Ele tá com 50% de carga, ou tá com 80% de carga. Você nunca sabe como que tá. Ele não tem um indicador da carga dele para você poder completar com a fêmea. Então é muito difícil. Eu prefiro tirar a fêmea, que aí eu sei a temperatura dele, quanto de bateria que eu preciso colocar nele. Então, na sua casa, não, você não tem fêmea aí na sua casa. Eu coloco tudo junto. As fêmeas que eu estou mexendo para torneio, elas ficam todas juntas. Dos coleiros que eu estou mexendo. Por exemplo, agora só estou mexendo com Mister e com Estrela. As duas fêmeas estão juntas dentro de um voador, sem ninho, sem nada. Entendeu? Sem ninho, sem nada. Eu não deixo ninho para as fêmeas e é junta dentro do voador. E as outras fêmeas solteiras ficam dentro do viveiro, separada Mas a também. distância é o suficiente para não escutar, que coleiro é ter um ouvido aguçado, hein? Eu tento distanciar, Paulo. Eu tento distanciar. E se elas não estiver sozinha, elas não ficam chamando tão quente, tão chorocando, senão Demarcando território, né? Fazendo aquele senão você romance, acaba né? perdendo a posição delas, entendeu, Paulo? Você acaba perdendo a posição do coleiro. E outra coisa, a fêmea também, por exemplo, a fêmea do Estrela é pronta. Ela sai daquele voador com as outras fêmeas, sem nem sem nada. Eu boto nele, ela abaixa na hora. Ela abaixa na hora. E se eu deixar ela sozinha, o que que vai acontecer? O botar um ninho no voador, o que que vai acontecer? Ela vai começar a botar, daqui a pouco vai perder o calço, porque ela não vai chocar, vai começar a botar ovo de pele, vai atravessar um ovo, vai morrer. Entendeu? E outra coisa, um dia ela vai estar muito quente, um dia ela vai estar muito fria, um dia ela vai estar choca, um dia ela vai estar perder o choco, vai estar gelada. Então você acaba também perdendo o tempo de fêmea do coleiro. Você bota ela fria no coleiro, um tempo de fêmea. Você bota ela quente no coleiro, um tempo de fêmea. Eu sei que quando eu faço essa mexida assim, ela sai sempre na mesma temperatura. Entendeu? Eu observei isso e tem me ajudado bastante esse tipo de mexida, entendeu? Nas fêmeas também. A fêmea do relâmpago ficava junto com elas. Só que a fêmea do relâmpago é fria, ela não apronta. Agora, talvez, se ela morar sozinha, com ninho e coisa e tal, ela pode aprontar. Que é o que aconteceu com o general na época, que não estava comigo, e bagunçaram ele. Certo. Entendeu? Então vamos partir pro outro que cantou bem aí, que você transferiu recentemente, foi o general, né? Bom, vamos fazer o General. seguinte, fala o seguinte, vamos fazer o seguinte, para a gente cortar, porque acaba você fala de um, mas você acaba comentando de outro. Faz um resumo do que é a rotina dos seus coleiros aí. Como que você fez com cada um durante a temporada? General, Eu fui puxando Estrela, tudo porque... ao mesmo tempo, pá. Eu fui Não, puxando mas eu tudo quero ao mesmo tempo. saber... Tá, mas peraí, peraí. O general mora do lado
do, por exemplo, morava do lado do Estrela, ele era Já parceiro do coloquei. Estrela, Já coloquei para você morar. usa os três como, usava os três como parceiro? Já fala um pouco dessa. Já Como que usei mora seus também, coqueiros? já usei. Já usei Você tudo. faz de tudo aí também. Eu faço de tudo. Pablo, eu já usei os três de parceiro um do outro. Eu tinha dois parceiros também para o relâmpago, quando eu precisava também, que era mais frio, né? Então, eu já fiz de tudo com eles, para me conhecer. Geralmente, quando chegava do torneio, eu botava um de cara quando deixava. Até terça-feira, segunda, terça-feira, para eles acalmar. Só separava quando acalmava. Entendeu? Quando separava. E tinha vezes que eu deixava a semana inteira junto. Porque não acalmava, tinha que parar eles de algum jeito. Senão você não consegue mexer. Um mata o outro aqui dentro de casa. É tudo fibrado, é tudo passarinho. Você vê o estilo deles cantando. O estilo deles cantando, todos eles cantam brigando. Eu não gosto de passarinho que canta por cantar. Tem muito passarinho que canta por cantar no torneio. Eu gosto de passarinho que canta que vai pro torneio e vai pro combate, não vai pro balé. Tem passarinho que vai pro torneio e vai pro balé. Aí tá tranquilo. Só vai pra cantar pra ele e acabou. Só que aí não tem compromisso também com o torneio. Eu já gosto do passarinho que tem compromisso Qualquer com o hora ele torneio. tá guardando a viola no saco e vai embora, né? Aí ele vai pra brigar, vai pra tudo. Você vê uns passarinhos que dão uns apagão, depois volta, que tá cantando por cantar. Ele não tá cantando por causa do parceiro do lado, não tá cantando pra disputar território, não tá cantando pra nada. E eu já gosto de passar em canto para disputar território, canto para matar o outro do lado. Eu gosto disso, entendeu, Paulo? Tá, então esse escolheiro seu aí, você, então, praticamente você tem algum desses escolheiros de destaque dessa temporada sua que em algum momento ficou a semana toda só ou sempre teve essa rotina de estar com um parceiro para Ah, acalmar? não, já ficou só também, já ficou só também, entendeu? Já ficou só também. Quando eles estão tranquilos, eu deixo só. Quando estão tranquilos, eu deixo só. Entendeu? Mas quando estão fibrados, essa época agora que estão tudo pronto, eu costumo deixar tudo junto, porque não dá não. Entendeu? Não dá não, porque senão um deixa o outro cantar, eles vão ficar a semana inteira se matando. É muito da época do ano e do estado que o coleiro tá. Se ele tá tranquilo, deixa ele só. Não me atrapalha não. Como que era a mexida padrão do general e qual foi o ajuste, a engrenagem final que você falou, opa, agora posso transferir aqui que o passarinho está 100%. Lógico, sempre tem alguém. Passarinho bom tem jeito, tem sempre alguém ligando, né, Silvio? Aí esse aqui Então, não, mas você está o acertadinho. general, eu passei por dois motivos. Um, porque eu sempre gostei muito do míster, é um passarinho muito rápido, tem que ser trabalhado. Muito rápido, muito estilo, tem que ser trabalhado. O passarinho chega a dar 30 cantos. Então, é um passarinho que eu queria trabalhar aí. E sei que vou ter trabalho, entendeu? E outra, o Antônio, que é o cara que eu passei general, um cara fantástico, Paulo. Tira filhote na casa dele. Puxa no torneio, um cara fantástico, um coração, um cara puro. É o Só Antônio sabe trabalhar. da lanchonete? Antônio Lanchonete de Gira Monteiro. Ah, Isso aí. sei qual é. Sumiu, hein, Antônio? Cadê você? Rapaz, Tá me pensa devendo num uma live cara até bacana. hoje. Olha, tem 2 anos que você quer fazer a live comigo. Tem 2 anos. Rapaz, pensa num cara bacana. Eu acho que você vai gostar de conversar com ele, Pablo. Um cara simples, bacana. É um amigo que eu ganhei, entendeu? Rapaz, e ele é apaixonado por coleiro. Falei, Antônio, esse goleiro é pra você. Ele, rapaz, não sei, não sei. Antônio, eu prefiro que fique com você. Um, porque eu gosto do misto. Dois, eu prefiro que ele fique com você, porque você vai tirar a filha dele, eu vou querer um filho dele de presente. Aí já, eu pedi uma fêmea pra ele de presente, já me prometeu um casal já. De tão feliz que ele tá com o passarinho, mas ele não tem obrigação de me dar nada. Entendeu? Não tem obrigação de me dar nada, eu só quero a amizade dele. A amizade dele, pra mim, tá sendo fantástico. Todo dia eu converso com ele. Todo dia eu converso com ele. Pensa num cara bacana, Pablo. E aí, por isso que eu passei para ele o passarinho. Eu levei lá no sábado, ele já estava cantando comigo, tinha dado 200 já em Gargaú, tinha dado 195 no Festivo de Cachoeiro. Ele começa a temporada, Pablo, cantando baixo, até 160. Entendeu? Depois que ele apronta, ele começa a cantar alto. Eu botei para cruzar também, ficou 20 dias no criatório cruzando, eu trouxe ele, deixei 15 dias parado. Ele começou a cair pena. Falei, opa, não vai fazer muda agora não. Aí eu comecei a puxar de novo. Aí voltou dando 150. Deu duas, três puxadas de 150, 150 e pouco. Aí depois engatou dando porrada de novo. Aí deu 195 no torneio de Cachoeira. Festivo de Cachoeira. Levei no Festivo de Gargaú. Deu 200 no Festivo de Gargaú. E puxei ele
Aí eu falei, Antônio, agora tá bom para te passar. Agora eu sei que eu posso passar que vai continuar cantando onde for. Sim, Aí mas o e Antônio aí? Aí eu falou, rapaz. quero saber qual foi esse ajuste final aí que você entregou para ele, seguro que aqui você só dá sequência que vai continuar cantando, que é o caso que continuou cantando com ele. Ele é fêmea de manhã cedo. Ele é fêmea de manhã cedo, só precisava aprontar. A fêmea dele tá fria. É fêmea fria. Você bota a fêmea, ele tem dia que ele. Você bota logo, ele começa a enfermar. Tem dia que demora uns 10 minutos para começar a enfermar. Você bota a fêmea em capa e puxa. Não tem. Você vê, ele te mostra. Ele começa a cantar alto. Entendeu? Tava certinho. Eu puxei, deu duas porradas. Eu falei, pode puxar que vai dar porrada direto. E ele vai cantar até maio. Entendeu? Até maio ele vai cantar. Maio ele começa a cair para 150 de novo, depois vai para muda. Entendeu? Mas se continuar puxando, ele vai continuar cantando até maio. Até abril ele vai cantar em alto estilo, em alto nível. Aí eu puxei em cachoeira dos 195, 200 HU, 195 cachoeira, classificando com 138. Ele tomando banho, ele canta, pá. Ele dentro da banheira tomando banho, ele para de sacudir água, canta e continua sacudindo água. Ele deu 138 cachoeira, tomou banho, o cara falou, continua marcando? Falei, pode continuar. Ele não para de cantar tomando banho, não. Ele deu 138 na classificação, tomando banho, 195 na final. Em Gargaú, ele deu 150 na classificação, 200 na final. Entendeu? E brincou um pouquinho. Aí depois eu passei para Antônio, eu levei em Jerão Monteiro. Lá é um pouco aberto o ginásio, bom demais, mas para o general, ele prefere um lugar muito fechado. O general, quanto mais fechado para ele, melhor. E aí o que acontece? Ele deu 163 comigo no sábado. Eu falei, Antônio, agora domingo você puxa. Aí puxou domingo, deu 161. Aí ele puxou, aí deixou descansar. No outro domingo, de novo, ele puxou, deu 205. Aí ele puxou na terça-feira de carnaval, agora deu 170. Ou 177 ou 170. Um troço assim. O último torneio dele deve puxar domingo de novo agora. Mas vai Tá, puxar e vai cantar. mas Não, aí acho o. não, desculpa. Ele cantou 177 domingo, terça-feira, e domingo agora ele cantou 170, eu acho, tá assim. Tá, mas aí você falou que esse passarinho, ele mostra para você que ele tá pronto. Ele vai estar tá É, cantando mostra firme, ganhando. vai estar tá cantando Ganhando mal. troféu. Ganhando troféu. Que ele canta a semana inteira em casa, entendeu? Até na parceria, na submissão, ele canta. Teve um dia que eu, para mim Ah. puxar os outros passarinhos, Pablo, porque o que que acontece? O estrela, ele entra na fêmea. Eu puxei vários puxados também estrela. Mas aquele deu 200 no nacional, entrou na fêmea 1 hora da tarde. E o relâmpago entrava na fêmea 6 horas da manhã. Entendeu? No fim, quando ele estava pronto, a fêmea estava mais quente um pouquinho, que ela não apronta, mas estava mais quente um pouquinho, estava botando 10 horas da manhã no sábado, na fêmea. Aí o que acontecia? Na hora que eu botava esse passarinho na fêmea, o general escutava as fêmeas dele chamar, que a fêmea, quando do estrela, chama quente, né? Ela baixa para o estrela, você botou, ela está baixando. Aí, na hora que ela chamava quente junto com o estrela, o general doidava. Podia estar onde está, o ouvido dele aguçado. Rapaz, não tinha jeito não. Ele começava a cantar dentro de casa. Eu falei: pronto, vai bagunçar a mexida vai matar a mexida do relâmpago, vai matar a mexida do estrela. Passarinho não para de cantar, andando 18, 19 cantando dentro de casa sem parar e com sino. Aí eu soltei um dia dentro de uma gaiola, tá, com dois coleiros junto. Agora a gente torneio desse tamanhozinho, assim, com dois coleiros, três coleiros. Agora você vai parar de cantar. Pablo, ele não parou. Continuou cantando do mesmo jeito, que estava frio, ele não estava fibrado, não estava batendo nos outros porque ele não estava fibrado. Estava sem fêmea. Mas só de escutar a fêmea, ele não parou de cantar, não. E bitola. Clic, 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 clic. Só. Não tinha jeito de parar de cantar. Falei, rapaz, esse passarinho vai me matar aqui em casa. Não tem jeito, não. Aí eu já tinha tirado aqui de casa também para me poder focar no relâmpago do estrela. Os dois principais passarinhos de velocidade. Entendeu? O general passarinho que já está certinho. Eu vou passar para o Antônio, que o Antônio vai ganhar tudo com ele, vai ficar feliz. Eu vou quebrar a cabeça com o Mister. E vou tirar esse passarinho aqui de casa que canta demais. Não tem como ficar com esse passarinho dentro de casa, não. E meu objetivo sempre foi o relâmpago. Meu foco sempre foi o relâmpago. O passarinho que faz meu coração bater é o relâmpago. Aí o que aconteceu? Eu peguei e passei o passarinho para o Antônio por causa disso. Aí na semana seguinte, quase o relâmpago foi lá, deu umas porradas tudo, acabei perdendo ele também. Não teve jeito, né? Eu falei, fiquei com medo de ficar com o passarinho em casa e minha família passar pelo mesmo que uma família de mimoso passou com o Trigaferro, né? Aí Entendi. eu preferi tirar ele de casa, sim, entre a segurança da minha família e o meu amor pelo passarinho, eu optei pela segurança da minha família. Não foi.
pelo certeza. financeiro, não. Não foi, não, porque o dinheiro a gente consegue trabalhar e ganhar. Graças a Deus, eu vivo no meu trabalho, no meu emprego, não vivo de passarinho. E passarinho para mim é um esporte, é um hobby, um troço que eu amo. Eu amo. Entendeu? Não vou falar, não sou hipócrita de falar que eu não gosto de dinheiro. A gente precisa de dinheiro para viver. Mas caixão não tem gaveta. A gente morre e fica tudo por aí, Paulo. Para mim, todo mundo me conhece, sabe como é que eu ajo nos torneios. Para mim não tem preto, branco, rico, pobre, azul, amarelo. Para mim é todo mundo igual. Para mim o que vale é o que a pessoa é por dentro, o que ela tem dentro do coração. Não o que ela tem no bolso. Eu já vi muita gente que não tem nada e vale muito mais para mim do que um cara que tem muita coisa. Mas também já vi muita cara que não tem muita coisa também, que tem um coração também fantástico, mais do que também quem não tem nada. Então, para mim, não olho isso. Eu olho o que a pessoa é, entendeu? Eu sou coração, não adianta. Principalmente nos torneios. Fazer uma pergunta que tem nada a ver, né? Se você tiver num torneio e você vê alguém marcando errado, você é daquele cara que fala ou você prefere para evitar o conflito, evitar a confusão, não falar? Ou... O que que você faz? Ô Pablo, depende. Se for uma ave minha, eu acho que eu tenho que chamar o chefe de roda e falar. Primeiro eu converso com a pessoa. Amigo, tá acontecendo tal coisa assim, assim, assim. O que pode ser interpretação, né? Só que meus colegas não têm polêmica, então comigo não é muito de acontecer isso, não. Geralmente eu vejo pessoas marcar goleiro, principalmente goleiro sul, goleiro complementador, errado, coisa e tal. Aí, eu, quando não é ave minha, não é nada meu, eu largo pra lá, porque pra mim, quando eu vou pro torneio, Paulo, eu não me importo muito com a colocação. Minha preocupação é extrair o melhor que minhas aves têm a oferecer. Se eu tô ficando em décimo, se eu tô ficando em primeiro, se eu tô ficando em vigésimo, eu não tô nem aí. Se eu tirar, por exemplo, o relâmpago, eu sei que ele tem potencial para 450 km. Eu nunca tirei isso dele. Mas, para mim, não importa, por exemplo, o torneio de general, ele deu 290 e poucos cantos, ficou em segundo. Para mim, eu fiquei feliz como se eu tivesse ficado em primeiro lugar. Porque, pelo que ele passou naquela semana de viagem, chegar lá e ainda dar uma cantada dessa, para mim, eu fiquei feliz demais. Estava com o Thiago, já eu fiquei muito feliz. E o Thiago só queria 200. Eu falei, Thiago, você não põe o passarinho em 200 cantos. Você põe o passarinho em 200 cantos e pegou o passarinho errado. O passarinho tem que cantar acima de 300. Eu falei com ele, ele assustou, não, talvez não acreditou. Na hora que ele viu cantar, ele ficou louco. Nossa, nunca vi o passarinho esse dia. Mandou uma mensagem para mim, que eu fiquei emocionado com a mensagem dele. Antes do torneio findar. Antes do torneio findado, ele já tinha mandado a mensagem agradecendo, que nunca tinha visto um coelho cantar daquela forma, naquele estilo, naquela velocidade. E, pô, aquilo foi gratificante para mim. Eu estava muito triste, tinha passado o passarinho para ele. Tinha passado o passarinho, não para ele. Tinha passado o passarinho, estava triste. E até hoje, né? Eu não vou falar que eu tô alegre, eu não tô. Mas, assim, fiquei feliz porque ele vai ficar feliz com o passarinho e ele vai valorizar o passarinho como esse passarinho tem que ser valorizado. Ele já viu o potencial do passarinho, já viu o que que ele tá na mão. E ele não é bobo, não. É um cara bom também, um cara do bem. Eu tô feliz por isso. Agora eu passar embora no meu coração. Eu não tinha como ficar com ele aqui em casa, não. Tava muito perigoso. Eu tava com medo de ficar com ele aqui em casa. A verdade é. Beleza, então vamos falar dele. Ô, Gilbert, a mexida dele, né? Aliás, não, a gente tem que falar do Estrela rapidinho, né? Como que é a mexida do Estrela que você ainda tá puxando aí, né? Você já Então, falou o Estrela. praticamente aí a rotina deles, né? O Estrela acho que entra 1 da tarde, não é isso, na fêmea? Não, então, eu já puxei ele 1 da tarde, já puxei 6 da manhã, já puxei. À tardinha, já puxei de manhã cedo e eu tô tentando achar a posição dele. Eu não achei ainda, eu não achei a posição do Estrela ainda. O Estrela ele tem que cantar acima de 250 cantos, entendeu? Ele deu 200 e pouco, uma semana de nacional, deu 200 no nacional era cruz e eu mudei a mexida. E o pessoal fala, rapaz, você é louco, mudar a mexida pra frente deu 200 cantos. Ele não deu o que ele tem que dar. Eu não tô ligando pra colocação, tô ligando pra tirar o melhor que ela tem me oferecer e eu vou futucar até eu achar o melhor que ela tem me oferecer. Estrela é um passarinho que eu acho que tinha, igual o general, tinha que ir para reprodução e tinha que tirar o melhor dele. Igual o relâmpago também, eu acho que tem que ir para reprodução. Tem que tirar a filhote dele. E não atrapalha. Eu já cruzei o relâmpago. Não atrapalha puxar, pelo contrário. Apronta ele mais. É até bom cruzar ele. Entendeu? Na semana que ele cruza, ele deu 178. Cruzei na quinta-feira, no domingo ele deu 178. Mas não é o ideal, né? Como que é a casada do Estrela? É no voador? É numa capa motel? E na gaiola? Como que é?
Tá vendo ali em cima? Ah. É um voador, tá até tratado ali do último torneio. É um voador divisório. A parte da fêmea, eu sempre deixo a parte maior para a fêmea e a parte menor para o coleiro. Entendeu? Eu coloco dois ninhos para ele. Eu coloquei dois ninhos para a fêmea também, para fazer um teste, para ela puxar, coisa e tal. Do lado da fêmea, eu só boto estrusado e alpiste. Do lado do coleiro, eu coloco a mistura tal pássaro, paenço verde tal pássaro, milheto tal pássaro e alpiste também. E estrusado do lado dele. Entendeu? Coloco tudo. Agora, e principalmente um dia antes do torneio, eu gosto de reforçar o trato, principalmente com a mistura tal pássaro. Parece dar um gás maior. No dia seguinte, parece. Você pega um passarinho que tá comendo só alpiste estrusada, bota a mistura tal pássaro, no dia seguinte ele tá cantando mais forte. Não sei, parece que dá mais força. Isso daí eu já percebi. Pode fazer isso com qualquer coleiro que tá cantando aí, que você vai ver a diferença no dia seguinte. Parece que esquenta um pouco mais ele. Aí eu reforço o trato no sábado, porque eu sei que domingo o bicho vai pegar. Você Entendeu? costuma E eu usar boto um monitor. matinho, essas coisinhas, você coloca ou não? Quando tem, eu coloco. Quando não tem, eu não coloco, não. Se quiser, eu posso pôr o voador dele mostrar também. É Você que tranquilo. sabe. Vai Entendeu? puxar amanhã? Rapidinho. Não, mas ele não tá ali, não. É só para mostrar. O Ah, voador tá, fica vazio. sim. Vai É lá, igual o pega lá. relâmpago também. Ficava com o voador vazio, igual o torneio vazio, tudo vazio. Entendeu? O Entendi. voador dele. De mexida e o voador de. E a gaiola de torneio fica vazia. Eu prefiro deixar em outro voador ou em outra gaiola para a gaiola dele de torneio não viciar naquela gaiola de ninhar no canto, de não fazer nada. Pode chegar em ninhar? Pode. Todo passarinho pode fazer. Mas é mais difícil. Eu acho que ele não pode morar na gaiola de torneio dele, não, e nem no voador de mexida. Até mesmo para não ficar quente, né? Durante a semana toda. E a fêmea, como eu te falei, elas não moram no voador de mexida. Elas moram no voador de fêmea. Entendeu? Só pegar para te mostrar. Olha aqui. Eu vou abrir, eu vou deixar só você aberto aí na tela, beleza? Tá Fica ok. melhor. Olha só. Só para você ver aqui. Travou, Pablo. Não tô te vendo. Não, eu sei. Pera aí, deixa eu ver como é Você que eu tá. faço para colocar só você aqui. Pera aí. Não tem como. Pera aí. Tá me ouvindo aí? Tô te ouvindo perfeitamente. Você tá me vendo? Tô te ouvindo. Mas você tá me vendo? Não, tô te vendo. É que eu queria deixar só você na tela aqui. Tá, a Pera aí. imagem para mim Vamos lá. Eu vou congelou. fazer o seguinte. Congelou? Congelou, a imagem para mim congelou. E agora? Voltou, não? Não, a E aí? imagem congelou. Tá, então vamos lá. Daqui a pouco você faz aquele mesmo esquema que você fez na Tem que outra live. sair e Você entrar sair e de novo. voltar, né? É. Vamos lá, É. vou deixar só você na tela aí, mas eu tô te ouvindo. Vai lá, mostra aí o Tá, mas voador. você tá conseguindo me ver? Que eu não tô vendo a tela. Tô sim, eu tô te ouvindo. Eu tô te vendo e Mas, tô te ouvindo. tá vendo a gaiola? Que eu não tô conseguindo ver para mostrar a gaiola. Eu não vou conseguir mostrar. Pera aí, deixa eu ver um negócio aqui, pera aí. E agora? Voltou aí, Eu não? não tô me vendo, a imagem minha tá congelada. Eu vou ter que sair e entrar. Tá, então sai aí e volta novamente, que aí você já mostra Rapidinho. o voador. É isso aí, galera. É assim mesmo. A gente vai fazendo aqui no improviso e o Chibit vai mostrar aqui pra gente os segredos desse voador aí, né? E destacar, né? Com certeza o destaque hoje aqui é a top 1 do Brasil, né? Alimentando aí os coleiros do nosso amigo Chibas, né? E isso é interessante, hein? Esse reforço com a tal pássaros um dia antes do torneio. Eu aqui também faço isso, tá? E no dia de manhã eu também renovo toda a mistura para que ele possa ter acesso às sementes que já foram consumidas no dia anterior, no sábado, claro. E, cara, tem feito uma diferença enorme nos resultados de muitos coleiros aí, de alto nível, Brasil afora, entre eles aí, né, o Relâmpago, um passarinho de 300 canto, General de 200, o que ele mencionou agora, o Estrela também de 200 canto, né, todos os coleiros de muita raça, muita fibra que cantam ali. Precisando ter muita energia, muita força, e é isso que a semente da tal pássaro tem oferecido aqui para os nossos coleiros. Falar nisso, deixa eu colocar no banner aqui, ok? Vai, pensou em pássaro, achou tal pássaro, tá aí o Instagram da tal pássaro, para vocês conhecerem o trabalho, tá bom? E temos também
né? A nossa loja aqui, a gente tem todos os produtos Tal Passos, tá? Na Pets é Demais, tá aí o Instagram do Criatório é Demais, e o Instagram da Pets é Demais. E agora vocês vão ver o contato direto aqui da nossa loja, tá bom? Onde você tem um atendimento personalizado, onde você vai ter toda a orientação com cada produto, a explicação que você precisa. A gente dá uma força aí para o pessoal fazer a temporada de muda com seus coleiros, orientando quais os melhores produtos, que de acordo com o que a gente faz, de acordo com a gente, o que a gente aprendeu, de acordo com o que a gente tem observado os resultados, tá? E então a gente tem esse grande diferencial. Tá aí o nosso contato, DDD 61 992-36-3691, né? Então a gente vai te atender aí de bom grado e com certeza tentar te ajudar da melhor maneira possível. Schubert voltou aqui. E agora, tá enxergando a gente aí? Tô, agora tô, tá perfeito. Vamos lá. Beleza. Então eu vou colocar só você na tela aqui. Peraí. Peraí. Tá. Então, olha só. Esse voador aqui, ele tem duas divisórias. Tem uma divisória aqui e ele tem lugar para botar outra divisória aqui, se eu quiser usar, né? Tem outra divisória aqui. Ela pega aqui, ó. Tá vendo? Uma divisória aqui e a outra aqui. Só que eu só uso uma. Aí eu deixo esse lado aqui maior para fêmea. A fêmea dele tá com um ninho ali e um ninho embaixo. A mistura tá aqui. Tá até a mistura Tal Passos aqui para ela. E do lado, em cima aqui, eu boto o potinho de extrusada. Tá vendo? E a mistura Tal Passos tá naquele pote ali. Se você olhar o lado de cá, tá com Mileto Tal Passos. Tá com Painço Verde Tal Passos. Aqui. Aqui. Tá com a mistura Tal Pássaros, lá de cá. Tá com a mistura Tal Pássaros aqui. E aqui eu boto a extrusada para ele também. E o lado dele, esse lado menor aqui, ó. Um ninho aqui, um ninho aqui, dois ninhos. E na fêmea eu também botei dois ninhos. Um aqui e um aqui. Só isso. O estrela é só isso. Eu boto ele aqui e puxo. Não tem muito mistério, não. Perfeito. Entendeu? Tá travado aí, tá não, né? Tá não, aqui. O voador dele é de 80. O lado da fêmea é 50, o lado dele é 30. Se você olhar aqui, ó, misturinha Tal Pássaros está aqui, ó. Viu? Perfeito. Tá aqui para ele e a da fêmea tá aqui, também mistura Tal Pássaros também. Eu gosto para dar um esquente nela, já que a fêmea é mais pronta, eu gosto de botar mistura para ela também. Ô, Para Tal Gilbert. Pássaros também. Eu tive uma ideia aqui, rapaz, seria sensacional Aqui. se o aí é, cara, você tem que. Então, a ideia que eu tive aqui, ô Emerson, você podia tirar um dia no ano aí e fazer não é uma reunião, né? Um encontro, né, de todos os parceiros aí. Já pensou? Todo mundo tirar um dia e visitar porque eu tive a oportunidade de ir lá e conhecer todo o trabalho, toda a indústria e fiquei maravilhado. E, pô, fazer uma recepção pra gente aí, hein, ô Emerson? Levar a turma de parceiros aí pra gente passar um fim de semana. Rapaz, Ia ser top, hein? ia ser bacana. E outra coisa que eu vou te falar ainda. Vai ter que ser num domingo que tem torneio. Pra todo mundo ir pro torneio também aí. Largar o torneio, vai todo mundo encontra no torneio também. Leva os bichos tudo. Ó, eu só não vou mais de avião, viu? Você tá louco? Tô fora de avião. Você tá bolo? Eu tô acostumado, isso daí também é tranquilo. Vamos lá. Ô, Gilbert, vamos lá, vamos falar da fera então. Relâmpago, cara. Esse passarinho você fez alguma coisa? Ele já tinha bico. Como você falou, pelo histórico dele, ele se perdia no finalzinho ali, ficava espantado Não, e se perdia o torneio inteiro. Ele se perdia o torneio inteiro, Pablo. O primeiro torneio que eu já sabia que ele era muito veloz, que eu via ele com joia, muito veloz. Eu falei, pô, esse passarinho tem que trabalhar ele, tem que trabalhar ele. Mas Eu ele joia, já rapaz, finalizava? Mas ele já finalizava? finalizava, só que finalizava baixo. Tem 130, 140, 120 cantos, entendeu? Teve uma vez lá que ele via dar 198 cantos, 7 minutos. Eu falei, era diferente. Já finalizou algumas vezes alto, acho que não chegou a bater 200 com o joia, não. Acho que não bateu, não. Mas o joia é um cara fantástico também. E, tipo assim, eu passei espantado. Teve uma vez um torneio de coin que eu levei o Bruto, eu tava com o Bruto, levei o Bruto. O Tristão tinha levado o General, que tava com ele, eu tinha passado. Tava com ele. E o joia levou o Relâmpago. Nós fomos até no mesmo carro, e o joia. Aí o que aconteceu? O Bruto deu 218, o General deu 166. E o Relâmpago deu 160.
na primeira marcação e foram marcar na segunda marcação de novo o relâmpago, porque na hora que chegou a gente, ele parou de cantar. Ele sempre fazia isso daí. 160 cantos, sem cantar ele dá. Não precisa de muito tempo para dar 160 cantos. Aí eu falei, voltou, o cara marcou, deu 252 cantos. Entendeu? E não marcou o tempo todo, não. Chegou, já tinha começado a marcação, já tinha passado uns 3 minutos, o cara foi lá, começou a marcar, deu 250 e poucos cantos em 2 minutos, 10, 11 minutos por aí. Aí o cara falou, rapaz, é diferente. Ele é diferente. Vejou aí. Eu preciso sentar com você e vamos ver isso daí. Aí eu paguei metade, deixei com o Joy. Aí o Joy mexendo, mexendo, mexendo. Ficou sendo meio dele, né? Igual tem alguns passarinhos também assim. E depois fui lá e consegui pegar a outra metade dele. E quando eu peguei a outra metade dele, o Joy tava com estrela. Aí o Joy falou assim: escolhe um dos dois. Qualquer um dos dois que você quiser apanhar, é seu. Já tem metade, você deixa o relâmpago só pra mim ou estrela só pra mim. Você escolhe aí qual que você quer. Falei, Joy, eu quero relâmpago. E a maior cantada dele, eu acho, sei lá, tinha visto cantar, 160, 160, assim. O Estel já tinha dado 224. Ele é um fenômeno, né? Canta e encanta. Aí eu falei, Joia, eu quero o relâmpago. Aí o pessoal falou, você é doido. Todo mundo me chamou de doido, Maratai. A maioria me chamou de doido. O Estel tem uma bagagem fora do comum, né? E muito bico. Lindo no torneio. Aí o pessoal me chamou de doido. Eu falei, eu sou doido, mas sou apaixonado em velocidade. E o relâmpago. O estrela pé do relâmpago, se o relâmpago cantar, o estrela é comum. Não é comum, não, nunca que é, você tá louco, não sei o quê. Fui lá e peguei o relâmpago e comecei a trabalhar aí. Só que ele era espantado, chegava no torneio, ele não tinha maturidade de roda. E é um passarinho muito novo, o relâmpago também. Todos os passarinhos meus são novos, só que o relâmpago era novo de roda também. E ele estranhava muito o torneio, estranhava muito e qualquer coisa bagunçava ele. Aí no primeiro ano de torneio que eu peguei para mexer, eu cheguei a botar ele cantar bem. Aí ele vinha dando porrada. Na hora que eu achei a posição dele, eu falei, vai dar uma porrada hoje, o passarinho tá muito bem. Aconteceu o fato do armário cair em cima dele a porta, quebrou gaiola, quebrou. Essa gaiola tá com o Thiago lá, é a gaiola que ele gosta. Eu mandei fazer uma gaiola para ele, só que ele não aceitou. Gaiola do William lá, gaiola top de Alagoas. Uma linda gaiola do William. Fantástico fazer gaiola. Fez a gaiola para ele, só que ele não aceitou a gaiola. Tamanho da gaiola, sei lá, ele ficava melhor naquela gaiola dele. Aí eu mandei restaurar a gaiola dele e voltei para a gaiola dele. A gaiola dele quebrada, até a coluna quebrada, até as coisas quebradas. E por causa desse tombo aí, ele caiu lá, o Cristiano pegou ele, socorreu na hora, eu cheguei, peguei o relâmpago na mão, joguei água nele, em cima dele assim, pofei as penas dele assim, pofei as penas dele, joguei água em cima e voltei para a gaiola dele. Encaixei a pulha de aço tudo certinho, tá tudo desencaixado em cima. Encaixei o que podia encaixar para troço. Você contou essa história na live anterior, né? Enchi os potinhos de comida, pendurei na roda e ele foi voltando devagarzinho, classificou com 60, 70 cantos assim, na final dos 177. Foi emocionante. Foi emocionante. Foi no segundo ano de roda comigo. Aí eu levei no Nacional em Aracruz. Foi o primeiro Nacional de Aracruz que eu fui. O primeiro foi Iconha, o segundo foi Aracruz. Mas do ano passado, não desse ano, ele deu 166 em Aracruz, no Nacional. E no primeiro Nacional que eu fui com o Relâmpago, foi no primeiro ano que eu peguei para mexer. O Del, dono do Estrela do Rio, estava marcando ele no Nacional. Ele, com 4 minutos, já tinha 100 cantos na final. E eu nunca tinha ido num torneio tão grande na minha vida, no Nacional. E Conha. Nossa, fervendo a roda, quem ganhou a roda foi Flash na época. Eu passei mal. A pressão baixou, comecei a passar mal. 3 minutos eu falei, ele vai inventar alguma coisa, ele vai inventar alguma coisa, porque ele sempre inventa. Aí eu peguei e saí. Saí, dei um jeito de sair, fui lá para fora, larguei os meninos acompanhando o passarinho. Aí um outro passarinho do lado caiu no fundo da gaiola, ficou no fundo da gaiola, ficou querendo brigar e deu 186 na primeira participação nacional. Entendeu? Aí a segunda foi o ano passado em Aracruz, que deu 166. E esse ano é 200 e pouco no Nacional Aracruz. Só que tá meio ajuste ainda, eu futuco muito, né? Eu futuco muito, eu dou 200 e pouco domingo, foi nesse Nacional Aracruz. Aí eu acabei de lapidar ele agora no final. Eu E aí, acabei de achar a posição. fala aí, mas aí resume um pouquinho o que que você fez. Vamos lá. Fala três Parceria. mexidas que você fez, fala três mexidas e o que é o ajuste final que você agora que você Então. entregou para o Thiago, falou assim, ó, a mexida dele é essa aqui. Vai lá. Rapaz, o relâmpago é um passarinho que
ele canta demais. Tanto com parceria quanto sem parceria, ele canta também. Só que para esfriar durante a semana, com parceria é melhor porque ele cantava demais durante a semana. O Relâmpago é um passarinho que ele é 8,80. Ou ele está cantando acima de 20, chegando a dar 40 e poucos por minuto, ou ele não está cantando nada. Ele não tem meio termo. O Relâmpago não tem meio termo. É 8,80. Entendeu? Aí eu peguei e fiz a parceria para ele acalmar durante a semana. Foi o que acalmou ele durante a semana, entendeu? Aí eu passei o passo a passo tudo pro Thiago, que tinha que ter feito com ele, para ele acalmar durante a semana, que ele é muito fibrado. Aí você bota a fêmea, ele pega a fibra de novo, vai pro torneio e dá um show. Que horas Entendeu? você bota fêmea e como que é a casada dele no voador? Então, a casada dele é um voadorzinho que eu mandei para ele, de pin de riga. Um voadorzinho pequeno, pequeno mesmo. O voador dele deve ter uns 50 centímetros. 30 do lado da fêmea e 20 do lado dele só. Pequenininho o lado dele. Três, mesma poleração de estrela, dois puleiros em cima, um embaixo no voador dele, um ninho dele, é um ninho, acho que veio da Bahia aquele ninho, ele só aceita aquele ninho, guarda aquele ninho. Se trocar aquele ninho, ele não vai aceitar muito bem, ele não ninha bem. E o ninho da fêmea é um ninho comum, porque a fêmea também não ninha, né? Quando a fêmea tava mais quente um pouquinho, eu tava botando fêmea de 10 horas da manhã. Só que aí na hora quase uns. Da véspera. É, no sábado, 10 horas da manhã, para puxar domingo. Só que na hora que eu acertei a mexida dele, a fêmea deu 300 foi o primeiro 300 que ele deu. Foi ali em travessão. Deu 300 na final, aí eu falei, pronto, agora acertei. Na quarta-feira a fêmea desaba, mas cai tudo, de ficar cotó. Sem nenhuma pena no rabo. Pronto, matou eu. Vou repetir a mexida, né? Repeti a mexida, não aceitou, focinhou. Focinhou, relâmpago, focinhou, falta fêmea. Eu já fiz os testes todos com ele, conheço passar de frente para trás e vai para frente. O senhor faltou fêmea, vou ter que aumentar a fêmea dele. Aí fui lá, aumentei a fêmea dele. Entendeu? Botei 6 horas da manhã e ele voltou a cantar. Só que aí, dependendo de como ele tá, eu boto no, em vez de botar no sábado de manhã, eu boto na sexta à tarde, 5 horas da tarde, 6 horas da tarde. Depende de como ele tiver, entendeu? Agora o relâmpago é um passarinho que eu posso botar a fêmea nele sexta-feira, 6 horas da manhã, 5 horas da manhã, puxar no sábado. Saiu do torneio, volta ele para a fêmea, no domingo ele vai cantar mais que no sábado. No domingo ele canta mais que no sábado. Por exemplo, no carnaval, agora, a última puxada dele, eu peguei ele sexta-feira de manhã, botei na fêmea, puxei ele mimoso, ele estava muito estranho na roda, mas todos os passarinhos meus estavam estranhos na roda. Eu saí de Marataízes sexta-feira, eu acho que foi 9 horas da noite, e cheguei lá em Mimoso. Em Muqui, na verdade, na casa da minha mãe, eu cheguei lá às 10 horas da noite. E os passarinhos foram tudo dentro do porta-mala. Foi o Estrela, casado, na fêmea. Foi o Relâmpago, casado na fêmea. Foi o Relâmpago, o Estrela, o Mister, que também casado na fêmea. Nenhum dos três cantou bem mimoso. Porque alguma coisa aconteceu no porta-mala ali, quebra-mola, não sei o que foi, não. Alguma coisa aconteceu. Todos os três estavam uma lama. Entendeu? Aí eu peguei e falei, não, não preciso nem marcar não. Você tá ruim, não precisa marcar não. Vai cantar sempre pouco, não adianta marcar. Aí eu peguei e falei, não preciso nem marcar não. Aí no sábado eu voltei pra fêmea e puxei domingo o Geraldo Monteiro. Aí já deu 300 e pouco na classificação, 300 e pouco na final. Saí do torneio de Geraldo Monteiro, levei pra casa sem fêmea, todos os passarinhos sem fêmea, E o deixei pau sem quebrando. fêmea e o Deve ter pau. vindo. Rapaz, Porta-mala parecia ficou quando. pequena. Não, mas aí quando eu fui para Geraldo Monteiro, já não foi no porta-mala. Quando eu vou para Muqui, o que que aconteceu? Eu tenho um prismazinho. Eu tenho dois filhos e uma esposa. Minha esposa vai na frente, meus dois filhos vão na cadeirinha atrás, não tem espaço para gaiola. Aí eu boto tudo no porta-mala e depois boto as bolsas por cima das gaiolas ainda no porta-mala, porque não tem no, você não tem noção do que é viajar com duas crianças e três passarinhos, três fêmeas, tudo voador, né? Aí o que acontece? Vai do jeito que dá para ir. Ô, Aí eu Chibit, peguei. só para te rapaz, vou te recomendar um carro que eu comprei aqui que é fenomenal, vai te servir, viu? Que é o Logan. É o maior porta-mala da categoria, o Logan Sedan. Aliás, o Então, Logan só tem sedã, né? Rapaz, você vai acabar com esse problema, viu? futuramente, se eu tiver condição, eu queria pegar um carro tipo um carro que tipo não hatch. Eu sei qual Tipo é.
que dê para você colocar e dá para você botar por cima, mas fica dentro da cabine, entendeu? Não precisa ficar no porta-mala Tipo fechado. uma Blaze, tipo uma Blazer, né? Esse aqueles modelos ali, né? É isso aí, um carro desse tipo assim, mas Hilux. mesmo que seja baixo, né? Hilux fechada, né? Que eu tô falando. É, Não aberta. sim, fechado, exatamente. Uma SW4, no caso, ou então uma. Sei lá, até um Nissanzinho mesmo, um Kicks, coisa assim, já ajuda. O teu amigo meu tem um Kicks que é top pra isso também, pra carregar. Tem um porta-mala bom, é aberto. Então acho que seria o ideal, entendeu? No meu caso, que puxo muito, passaria ao mesmo tempo e tem que levar a família, tem que levar tudo. Aí aperta um pouquinho, vai no porta-mala, é o que eu tenho condição de ter também, e tá me atendendo bem, graças a Deus, o carro também, não posso reclamar, não. Papai do céu deu pra gente tem que ser só grato. Valorizado, Aí o que acontece? Fui, tornei, voltei de Jerônimo Monteiro, tudo dentro do carro, aí eu já boto em cima dos bancos, né? Voltei igual um tornei, a senha voltou no porta-malas, segunda-feira de manhã voltei, tudo para mexer de novo, puxei terça-feira em Muqui, aí o Mister, eu botei fêmea nele, 2 minutos de fêmea só, na porta tornei, já deu 145, já finalizou comigo, não bem, mas finalizou, mal, mas finalizou. O estrela, o relâmpago deu, já era. Eu fechei negócio com o Thiago durante o torneio. Aí falei, Thiago, você quer que tire ou que deixe? Mano, deixa. O paciente tá assustado com alguma coisa. Ele tava assustado com alguma coisa em cima que tinha lá, não sei o que que era. Eu botei numa parte mais de trás, mais escura, e tinha uns matos em cima. Falei, vai espantar alguma coisa, Thiago. Não, deixa o passarinho, pode deixar. Aí deu 195 só, na final. Aí quarta-feira de manhã eu vim pra Marataízes. Aí cheguei quarta-feira, tirei os passageiros do carro, botei no quarto. Quinta-feira, meio-dia, já chegou o motorista do Thiago aqui, já pegou e já levou. Aí quando chegou lá, parecia do norte, já tinha botado fêmea para puxar no sábado, não falei para botar fêmea na quinta-feira tardinha, porque estava arregaçado de viagem, né? Falei, vamos botar mais fêmea um pouquinho, o paciente está viajando muito. Aí botou fêmea no passarinho na quinta-feira tarde. Aí o Thiago viu que não ia ter torneio em Santa Catarina e falou tirar da fêmea, tirou da fêmea na quinta noite. Sexta de manhã. Não, aí não. Quinta noite tirou. Sexta de manhã eu falei, não bota não, já que vai puxar domingo, não bota não. Como que o passarinho tá? Aí o borracha, coitado, foi me antenando de tudo como que o passarinho tá. Eu falei, borracha, vamos botar a fêmea nele 4 horas da tarde. Aí 4 horas da tarde o borracha falou que botou a fêmea nele. Entendeu? Já tava tudo prontinho, o voador, já tinha deixado o voadorzinho tratado. A gaiola dele de torneio tratada, eu falei, Thiago, você só vai botar o pepino e a água na banheira. E o bebedouro tem que ficar nessa posição aqui, porque ele canta. Agora tá aqui a gaiola, por exemplo. Tá aqui a gaiola. Ele vai cantar do lado de cá, ele vai cantar no fundo da gaiola. E do lado de cá, ele vai cantar na frente da gaiola. Você pode olhar no torneio, ele fica assim, na diagonal, dentro da gaiola. Aí o bebedouro eu boto na diagonal, que ele não vai muito. Que não é a diagonal que ele canta, né? Não é que ele não vai, ele vai, mas ele não canta lá. Ele vai no meio e come, vai lá, bebe água e volta para cantar nas duas diagonais. Por isso que eu falei, a água tem que ficar lá. É observação do passarinho, e a banheira embaixo. Ele vai entrar no torneio, vai tomar um banho automático, porque eu deixo o passarinho de quinta-feira em diante sem banho. Quinta, sexta-feira eu deixo sem banho. Para chegar no torneio, a primeira coisa que ele fazer é tomar banho. Todos os seus É passarinhos padrão mesmo, você faz todos. isso aí? Todos? Todos. Deu sexta-feira, acabou o banho. Até quinta-feira posso até dar banho nele, se eu tiver tempo E também, todos como eu você faço. coloca banheiro durante o torneio? Todos? Boto. Todos. Todos eles. Aí eu boto na estaca, já com banheiro. Eu tiro do voador, já entra na gaiola tratada com banheiro. Eles costumam tomar banho antes de chegar no torneio. Do tempo de eu tirar da fêmea e correr pro torneio, já chega lá tomando banho. Ou espera, entra no torneio e já começa a tomar banho. Direto acontece isso, papo. E o que acontece? Aí depois ele vai começar a ritmar. Entendeu? Então, às Aí eu vezes, eles falei, tomam dois banhos não, no voador. não, no voador não tem banheiro. Sai do voador, pode olhar, no voador Ah, não tá. tem banheiro. Entendi, entendi, entendi. Não, entendi que Não você tem saía banheiro de aqui. casa e botava o voador. Não. Não, não tem banheiro, tá vendo? O voador meu não tem Ah, banheiro, entendi. pode observar. Aí o que acontece? Eu tiro do voador, vai para a gaiola dele. A gaiola dele já tá tratada, com a banheira cheia, com as comidas, depende do passarinho, põe um relâmpago, ele vai para a roda, para isso verde e alpiste. E um pepino no meio. Entendeu? O coxinho d'água no fundo da gaiola aqui assim. E a banheira do lado de cá. Entendeu? E a banheira do lado de cá. A mexida do relâmpago é essa daí.
Aí ele entra no torneio, toma um banho e começa a cantar. Só que ele começa devagar. Mas o devagar dele é 20 cantos, tá, Pablo? Devagar que assusta. Pra ele é devagar, mas 18, 20 cantos. Ele começa assim, mais devagar. E depois vai largando o bico, vai largando o bico, vai largando o bico. No final tá dando 30, 30 e poucos cantos minuto, 40 cantos minuto. E aí vai largando o bico em cima do outro e canta em cima do outro, o tempo inteiro em cima do outro. Nos dois cantos da gaiola. No canto da frente e no canto do fundo. Ele tem parede preferida? Tem aquele, ele gosta daquela parede que bate com ele, ou tanto faz? Se bater, apanha mais. Se não bater, apanha também. Ele é 880. Não tem como, não tem como. Na posição que ele tá ali, não tem como. Não tem. Você pode fazer o que você quiser. Não tira ele da posição. A única coisa que tira ele da posição é gavião. Aí tira ele da posição. Bagunça ele é gavião. Tirando o gavião, mas mesmo assim, se der gavião, ele perde 4, 5 minutos, volta e ganha o torneio com 200 e pouco. E quando ele não cantou lá, por exemplo, em Mimoso, você falou que não aconteceu alguma coisa aí, qual é o comportamento dele que ele demonstra pra você que ele não tá bem? Ele fica voando errado, ele dá cambalhota? O que que ele faz? Não, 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 ele não dá cambalhota, não. Só dá cambalhota se passar de fêmea. Entendeu? Só se passar de fêmea. Ele tava indo muito no pulê de baixo, espantado demais no torneio. Entendeu? Espantado. Igual ele tava no final lá, mas parece que deu uns gavião lá no torneio geral e tava voando muito de baixo. Mas quando ele para um pouquinho, ele larga o bico. Ele é 880, foi o que eu te falei. Ele não precisa cantar o tempo inteiro. Ele canta normal e dá 20 cantos. Entendeu? 19, 20 cantos. Dificilmente você vai marcar dando menos de 15 no torneio. Você não vai marcar, muito difícil. E a coisa mais rara do mundo é você marcar ele dando 12 cantos. Você não acha, não, você não vê, não. Ou é 20, ou é 30, ou 40, ou não tá cantando nada. Nenhum canto. Ele não tem meio termo. O relógio não tem meio termo, é 880. E é um passarinho que vai apaixonar o Brasil. Pouco você vai, saiu de Marataízes, né? Meu amigo Vaninho. Eu estava conversando com o Vaninho e o Vaninho falou: Relâmpago, eu sabia, é outro fogo que você vai explorar para o Brasil também. O Brasil vai se apaixonar por ele, igual eu me apaixonei, igual o Thiago hoje está apaixonado. Porque não engana, ele canta e encanta. Ele canta na velocidade, naquela posição, naquele estilo, carregando em cima da cabeça do outro. Ô, Paulo, não vê, não vê. Eu falo o seguinte: eu comparo com o Estrela. Estrela, na minha opinião, é um dos melhores passarinhos do estado, um dos melhores. Tem muito passar em bons pessoas. Mas não compara o relâmpago, não. Quando você vê o relâmpago, o estrela vira um passarinho comum. Entendeu? Você vê um passarinho diferente, virar um passarinho comum. Perder. O general, um outro fenômeno. Só que perde o relâmpago, parece que é comum. E não é, um passarinho de 200 e pouco, firme, sério, canta enfiamando, coisa mais linda do mundo, general. E perde o relâmpago, é comum. Ali é diferente dos diferentes. É muito difícil, Pablo. E os seus primeiros, o que foi mais emocionante? Foi a primeira vez que ele bateu 300 com você, ou foi esse outro torneio que ele bateu 300 e pouco, 323 os 10 e 300 e pouco na final? O Pablo, o que torneio mais emocionante que eu tive com ele foi dois. O Nacional de Coimbra, fora o daquela final. queda, fora o da queda, fora o que você já falou na live, não vale. Estou falando dessa temporada É. agora, pô. Para mim foi aquele Nacional de Coimbra e depois o da queda. E dessa temporada agora, eu acho que foi os 300 de travessão. Porque esses 300 aí de lá de Gerando Monteiro, eu não vi a classificação dele. Eu não vi. Eu estava marcando um passarinho, que eu levei três passarinhos, tornei. Estava marcando um passarinho e não pude ver a classificação dele. O pessoal só gritava: ó, já passou 100, já passou 200, já passou 250, já passou 300. E eu falei: gente, eu não podia assistir o passarinho cantar, entendeu? Aí, então não emocionou muito, não. E na final eu acompanhei o relâmpago, o estrela, aliás. Eu acompanhei a marcação de estrela, porque tinha tanta gente já acompanhando o relâmpago. Ah, não vou ficar lá, não. Montoeira de gente atrás do relâmpago. Não tinha nem lugar para respirar atrás do relâmpago. Falei: não, vou ficar lá acompanhando o estrela. O pessoal olha para mim. Aí filmaram os 15 minutos dele. Não sei se chegaram a filmar os 15 minutos, não. O cara lá de Vitória, gente boa pra caramba. Filmou o torneio quase tudo, o final dele quase tudo. A classificação não, mas afinal, o Duda também, Jerônimo Monteiro, um cara fantástico também. Ia fazendo as parciais dele, tipo assim, 2 minutos, 3 minutos, 5 minutos, 10 minutos. E ele parou muito tempo para comer. Por isso que ele só deu 300 e pouco na final.
Agora, assim, eu não sei nem se aquela cantada foi boa, porque eu sabia que depois que desse que ele mostrasse pro que veio, eu ia ficar sem. Eu sabia, entendeu? Então, assim, ele explodiu pro Brasil naquela cantada de Jorge Monteiro, e eu acabei ficando sem ele por falta de opção, porque eu não tinha como ficar com ele. Ô, Chibit, e além do Thiago, outros nomes aí fortes te chegaram a te procurar ou somente o Ah, Thiago chegaram. mesmo? Não chegaram. Chegaram sim. Mas não tinha preço o passarinho. Teve gente que até ficou chateada comigo. Eu peço desculpa, porque eu não dei preço o passarinho. Porque eu não tenho ele para passar. Não tinha ele para passar. Não tinha preço o passarinho mesmo. Pessoal, quanto vale? Não é para vender. Não tem preço, não tem preço, não tem preço. E o Thiago, sim, ofereceu, né? E eu, minha esposa estava com medo de ficar com ele em casa. Falei, chuva, tinha muito dinheiro. Assim, questão de ficar com passarinho que vale muito dentro de casa é perigoso. Passarinho que vale muito ficar dentro de casa é perigoso. Pode roubar. Eu tenho o Léo aqui, um amigo meu, que até a gente, criatório dele, manda os coelhos para lá para cruzar, ele cruza os coelhos, a gente faz junto. E ele falou, chuva, vamos passar, passa, porque não tem condição não. Esse passarinho, você lembra que aconteceu com o Trincafé de Mimoso, coisa e tal? Muito amigo meu me aconselhando, eu acabei passando, entendeu? Foi por isso que eu só fui passar aí na terça-feira, carnaval. E eu fiquei com ele ainda, escutando propostas, escutando as coisas. Mas eu não queria passar. E também ninguém falou, te dou tanto, te dou, faço isso, faço aquilo. Chegou nesse ponto aí com o Thiago. E acabou ficando com o passarinho, entendeu? E eu não tinha preço, o passarinho não tinha preço. A verdade é, não tinha preço. E eu passei por causa da opção, não foi por causa do dinheiro. Dinheiro você trabalha, você consegue. Eu não estou devendo nada a ninguém. Assim, vivo dentro do orçamento do que eu ganho. Trabalho, vivo do meu trabalho, não é de passarinho. Passarinho não vai mudar minha vida em nada. E eu sou apaixonado por isso. Eu não ia passar por dinheiro. Não é dinheiro que. Não é o dinheiro. Foi o não poder ficar com ele mesmo. E colocar minha família em risco. E minha casa é baixa, eu não moro em prédio, eu moro em casa baixa. Tem uma cachorra aqui, um Rottweiler, mas. A pessoa entrou armada, é complicado, né? Eu tava com medo de viajar com passarinho já também. Tava muito visado, né? Muita gente procurando, eu falei, vai dar ruim isso aí. Vai dar ruim. Aí eu Entendi. optei por passar. Deixa eu te perguntar, e os planos futuros? Porque você vai ficar só com o Mister, né? O Estrela vem aqui para a gente aqui, né? Águas Ninhas de Goiás e o Mister. Aí você vai trabalhar só ele, né? Eu posso ser sincero, Paulo? A gente até desanima de mexer com passarinho. Estou falando de coração. Depois que você tem um relâmpago na mão, você desanima, porque a régua é muito alta. Entendeu? Você quer um outro para substituir ele, mas não tem. Não tem. Eu acho que eu nunca mais vou ter outro passarinho igual ele. É um passarinho que podia estar na marcação, podia estar com 10 minutos de marcação, sem estar com nenhum canto, eu sabia que eu podia ganhar o torneio. E o outro passarinho, se perder 5 minutos, eu sei que já fica difícil. Entendeu? É diferente. A paixão que eu tinha, tem por aquele passarinho é muito grande. Foi o que eu falei com o Thiago. Thiago, se você precisar de mexida, de qualquer coisa, eu estou à sua disposição. Quero ver esse passarinho brilhar a nível Brasil. E também é uma oportunidade também para o passarinho de rodar nacional, porque o meu trabalho não me permite rodar nacional. Entendeu? Meu trabalho não me permite. Seria um sonho para mim, nossa, um sonho eu poder rodar os nacionais. Mas financeiramente eu não tenho condição de rodar os nacionais todos. Financeiramente eu não tenho. E meu trabalho eu poderia até conciliar, mas financeiramente eu não teria condição de rodar os nacionais. E seria um sonho, mas infelizmente hoje não é minha realidade. E esse passarinho precisa sair para o Brasil, eu sabia que na hora que ele cantasse eu não ia conseguir ficar com ele. Eu tinha certeza disso já. Bom, então já que você está desanimado aí, eu aproveitar seu desânimo, tá mais fácil tomar o que você tem aí então, velho. Acho que isso, É, já quem foi quase sabe. tudo. Tá Já foi mais quase fácil o tudo. Estrela vir para cá e tal. Então, eu tinha passado o general para focar no relâmpago Estrela. Era meu foco. Para o Nacional era a cruz, pá. Se você olhar como que eu fui para o Nacional, você não acredita. Eu botei os dois passarinhos dentro do porta-mala, para o Nacional de Aracruz. Saí de casa. Eu botei o relâmpago na fêmea e saí de casa. Parei para almoçar. Não, não, minto, não parei para almoçar. Cheguei lá 1 hora da tarde. Subi pro quarto do hotel, botei o Estrela na fêmea, na mesma hora a fêmea baixou, e eu levei os dois passarinhos dentro do porta-mala, meus dois filhos no banco de trás, minha esposa foi no banco da frente comigo.
deixei o Estrela no hotel Ibis ali, que é do lado do torneio, na FEMA, dentro do quarto do hotel que eu ia ficar, e o Relâmpago eu deixei dentro do carro, em cima do banco. No, na garagem lá, tranquei o carro e fui para a recepção. Almoçando na recepção, estava fantástica a recepção do Nacional da Cruz. A Joacila e o Rogério são pessoas fenomenais. Ficamos ali na resenha. Depois voltei para o hotel às 5 horas da tarde, desci com Estrela para o carro, porque com duas crianças no quarto do hotel, eu não tenho condição de alugar dois quartos do hotel, um para passarinho para mim, ainda mais, muito menos três quartos, né, que eu estava com dois passarinhos. Desci com os passarinhos dentro do carro, deixei os dois passarinhos dentro do carro, subi para o hotel, fiquei lá no hotel com as crianças. Aí à noite quis ir para o shopping, falei, tá beleza, quer ir para o shopping, quer. Desci com os dois, desci com os dois, desci, peguei os dois passarinhos, botei, subi o elevador com os dois passarinhos, botei no quarto do hotel, peguei o carro, fui para o shopping com eles. Voltei 10 horas da noite do shopping, desci com os dois passarinhos do quarto do hotel por dentro do carro, só à noite, mexendo o passarinho à noite. Botei dentro do carro para dormir, acordei de manhã cedo, voltei para o quarto, dormi com a minha família, acordei de manhã cedo, peguei os dois passarinhos e levei para o torneio. Os dois bateu 200. Relâmpago bateu 200 e pouco, Estrela bateu 200. O Estrela classificou no Nacional com 186 cantos em 10 minutos. No Nacional, deu 186 e na final ele brincou e perdeu só 200. Mas o Estrela é um passarinho que tem que cantar acima de 250. Ele tem bico para isso de sobra. É um passarinho que na hora que ajustar também é para cantar tudo acima de 250. Última pergunta, como que eles vão no carro? Eles vão batendo boca, eles vão chinchando para a fêmea, eles vão travadinho? Ah, o Relâmpago, ele só canta na fêmea quando ele está num quarto, por exemplo. Se eu casei ele, deixei ele no quarto aqui em casa, e depois que ele vê que ele tá paradinho, ele vai dar uns cantinhos salteados. Vai dar um canto a cada 3 minutos, 2 minutos, 3 minutos, vai dar um canto. Se eu pegar ele e botar dentro do carro e andar, deixar o carro fechado, ele vai cantar também. Um canto a cada 4, 5 minutos. Se eu andar com o carro, ele não dá um canto relâmpago. Não dá um canto. Ele vai dar um canto de hora em hora. Muito mal. Com o carro andando. Eu não sei por quê. É o comportamento dele no carro, é isso daí. O pendrive aqui é a mesma coisa. E o Estrela? Agora, o Estrela, se escutar um cantar, ele canta. Se não escutar, ele fica mais tranquilo. Dentro do carro. No prego dele, ele no prego também com a fêmea encapada, tiver paradinho também, dá uns cantinhos na fêmea também. Entendeu? Quando chega na porta do torneio, escuta a fêmea, escuta o coleiro cantar, aí começa a cantar o Estrela também. O Relâmpago só começa a cantar na porta do torneio quando eu tiro do carro, escuta um monte de coleiro cantar, ele começa a cantar também na fêmea. Aí não tem jeito. Só que eu tenho que deixar ele dentro do carro fechado. Quanto mais calma ele sair, melhor. O Relâmpago, eu perdi o torneio de Itaperuna porque eu fui burro. Eu tava com ele com Ilustre. Eu falei, sabe, eu vou fazer um toque diferente. Peguei, passei ele tava na fêmea e o Ilustre na fêmea. Passei um no outro para brigar. Entendeu? Ele saiu da, da fêmea tão alucinado cantando, ele saiu dando 40. Só que aí ele começa a se perder. Entendeu? Ele fica tão doido no torneio que ele começa a se perder. Deu gás demais, né? Então, ele tem que entrar no torneio, sair, ficar no carro com a fêmea quietinho, se possível, com o carro tudo fechadinho, ficar quietinho. Saiu do carro, vai com ele e com a fêmea encapada para a porta do torneio, toca ele para a gaiola dele na porta do torneio e leva ele sem capa, sem nada para dentro do torneio, Relâmpago. Sem capa, sem nada para dentro do torneio. Só se, e outra coisa, você pode ir pelo gancho da gaiola mesmo, do jeito que você quiser, pode sacudir gaiola, não atrapalha em nada ele. Só que quanto menos você enfesar ele na fêmea, melhor é. Ele vai entrar devagar e depois vai tomar banho e depois vai aumentando. Entendeu? Perfeito, perfeito. Show de bola! Com essa última pergunta aí, nós encerramos a nossa entrevista de hoje. Um bate-papo aqui rápido, dinâmico. E agora vai ser assim, tá, galera? De preferência, vou estar fazendo essas entrevistas mais gravado, porque fica mais rápido, mais dinâmico. De qualquer forma, em breve a gente volta com alguma entrevista ao vivo. Mas não deixa de ser entrevistas espetaculares. Hoje foi mais uma delas. O nosso amigo Schubert, que deu um show, falou tudo sobre o relâmpago. E eu gostei aí a frase que ficou aqui, que é ou ele é 8 e 80. Ou ele está cantando acima de 20, ou então ele não está cantando. Então, esse vai ser, com certeza, o título, é o título hoje
da nossa entrevista. Schubert, muito obrigado. Deus abençoe sua vida. Muito obrigado mais uma vez. Parabéns pela temporada. Parabéns pelo ajuste aí nesses fenômenos. Espero que o Estrela venha morar aqui com a gente e que o Relâmpago faça todo sucesso lá com o Thiago e que ele possa apresentar esse passarinho para o Brasil inteiro, bem como também o General possa ter sucesso ainda maior com o nosso amigo Antônio. Você está O com general cara tá desse cantando mesmo, muito. mas. O general tá cantando muito lá com o Antônio, entendeu? E o Relan vai cantar muito também com o Thiago. Eu tô com o Mister aqui também, que eu tenho que lapidar ele. Depois eu te mandar um vídeo dele pra você ver, Pablo. Você vai ficar apaixonado também. E só tenho a agradecer a todo mundo aí que me apoiou nos torneios aí. Minha família, que me apoia demais também. Aos amigos, a você, por me dar a oportunidade de estar aqui conversando com o pessoal, pondo as coisas. Falar que estou à disposição para ajudar quem precisar. A gente sabe pouco, mas o pouco a gente sabe, a gente gosta de compartilhar. A gente está à disposição aqui para ajudar. E agradecer ao Thiago por ter confiado em mim. Tudo que eu falei está acontecendo e vai acontecer. Eu conheço o passarinho. Se ele precisar de mim, ele confiou em mim, foi o passarinho confiando no que eu falei. E está vendo que realmente foi o que eu falei. O Antônio também, ele também tem acreditado em tudo que eu falei. E tem feito também tudo que eu falei. E todo mundo que confiou em mim, todo mundo que confia em mim, todo mundo que me apoia, me ajuda, o pessoal que me ajuda a marcar nos torneios, os presidentes de clubes, os pessoais que frequentam os torneios que me recebem muito bem. Eu, Pablo, eu tenho muito mais a agradecer do que a pedir, né? A gente tem que agradecer tudo, agradecer a Deus primeiramente, sobretudo também. É isso aí, Pablo. Desculpa aí Excelente. alguém se eu não falei. Desculpa mesmo, de coração. Valeu, galera. Obrigado, Silvio. Tamo junto. Valeu. Obrigado aos pássaros também.